Review Podcast nas principais plataformas: Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, TikTok e Deezer. Review.bj tem um oferecimento. Imóveis Bom Jardim. Você quer comprar, vender ou alugar um imóvel? Então você está no lugar certo. Acesse o site imoveisbomjardim.com.br ou 2566-2620. Cia Farma. Quer comprar seus medicamentos com o melhor preço da região? WhatsApp 998-66-2254. Serraria Figueira. Você está pensando em construir ou reformar? Venha para o lugar certo. Telefone 2566-3613. União Central Teresópolis. Entregando em todo o Brasil. Acesse o site uniãocentral.com.br. Texcel e Findcel. Venda de smartphones, acessórios e manutenção de confiança. 988396765. Madeireira Tardem, em Bom Jardim, 2566-2856. Ou em Cordeiro, 2551-5148. Padaria Nona Carmela. Qualidade de vida para sua família. Telefone 2566-2705. Kyoto Sushi Bar. O melhor da culinária japonesa. Delivery 992582977. Caricanecas Interior. Seu presente que te faz presente. WhatsApp 999523959. Review Podcast conta com a transmissão em Cantagalo e região, TV Regional, sua TV local, em Nova Friburgo, TV do Povo, Canal 3, em Macuco e região, TV Eduque Play, 24 horas no ar.
Na TV do povo! Na TV do povo aí, gente! Olha o Marquinhos Medeiros aí, gente! Beleza, beleza, beleza! Fala pessoal, muito boa noite, sejam bem-vindos a mais uma edição do Review Podcast. Boa noite, Lorraine Franco. Muito boa noite, é um prazer tê-los aqui com a gente novamente. Temos muitas pessoas aí ao vivo só nos aguardando, aguardando o bate-papo que vai ser incrível. Já já a gente conta pra vocês quem tá aqui com a gente, quem deu uma olhadinha lá nas nossas redes sociais já está por dentro, já sabe quem é o cara fera que vai estar por aqui e querem ouvi-lo, a gente também tá ansioso por isso. Um abraço especial para todos vocês. Boa noite, Bruno Caputo. Bruno Caputo, vozeirão. Muito boa noite. Brunão, quais são as TVs que passam o Review Podcast? Rapaz, nós temos aí uma parceria muito bacana, né? Sensacional com as TVs locais. E a gente não podia deixar, né, de falar aqui do pessoal. Agora sim, agora estou tá enquadrado. Bonito. Estou enquadrado. Agora sim. Um abraço aí pro pessoal da TV regional, né? O grande Eduardo Campagnoli, né, na sede Cantagalo, mas também abrange aí toda a região norte e noroeste do estado. Nossa, muito obrigado aí para os ouvintes que estão sempre ligadinhos aí pela TV regional, né? Que vem com um novo conceito agora aí, muito bacana. TV do Povo, Nova Friburgo. Sim. E a TV Eduque, né? Lá de Macuco, que também vai ali na região noroeste, região dos lagos também, Conceição de Macabu, chega lá em Carapebus. Oh, gente, rapaz, pra caramba, gente, né? Gente pra caramba aí. Chegando, um abraço pro Helene, um abraço pro nosso amigo Marquinhos Medeiros. Sim. Que estão sempre aí nessa parceria sensacional através aí das TVs a cabo. Falando em parceria, Lorraine, quem são os nossos parceiros? Opa! Bruno vai botando aí para vocês o QR Code e eu vou falando deles para ficar hoje, em ordem. Hoje você me acompanha, tá? O programa ao vivo, gente, é demais. Você me acompanha hoje? Acompanho. Então tá, então hoje eu vou soltar, você vai acompanhando, tá na tela. Temos conosco a IR Construtora, aquela empresa que traz qualidade do início ao fim para a sua empresa. Eles têm qualidade, eles têm comprometimento. É uma construtora top demais para que o seu empreendimento, seja lá qual for, ele deslanche do início ao fim. Verdade. Não já é tem isso? Duas super empresas lá que já marcaram presença no Trade Center lá em Cordeiro, hein? Supermercado Serra Azul e o outro, pode falar? Pode. Pode? Pode. Oh, meu Deus, ela gosta. Temos a Resolve. Exatamente. Alô, Resolve. Só empresas top junto com a IR Construtora. E é um prazer tê-la aqui fazendo parte do Review Podcast. Uhum. Temos com a gente também a Imóveis Bom Jardim. Para você que quer locar ou comprar um imóvel, lá é o lugar certo para você. Eles têm um site isso, 100% atualizado. Se você quer casa, apartamento, rancho, procura eles por lá. Imóveis Bom Jardim. Temos também a Cia Farma, com um atendimento personalizado, um preço muito justo. Tudo que vocês precisarem quando pensam em farmácia, procurem por eles. É top de verdade. E se o review.bj confia, você também pode confiar. Tem com a gente a Serraria Figueira. A Serraria Figueira tem tudo para sua construção, desde a fundação até o acabamento. Se você tem aquela área gourmet tristinha, precisando de uma vida, eles têm aquelas churrasqueiras tops com valores que cabem no seu bolso. Corre lá, @serrariafigueira. Temos com a gente também a União Central. A União Central tem tudo que vocês precisam para montar a tua empresa e aprender a trabalhar com o que você comprou. Quer uma empresa mais top que essa? Muito você bom. Poder montar o seu estabelecimento. Essas cadeiras aqui, seja essas padaria, seja escritório, essas cadeiras, essa mesa aqui, que é super confortável, de ponta, são deles. Tudo mesmo que você precisa para o seu estabelecimento fluir,
e para você aprender a trabalhar com o que você comprou, que isso é sensacional. União Central do nosso querido Marcelão, um abraço para vocês. Eles entregam em todo o Brasil, Lorraine. Eita, melhor ainda. Top demais. Tem com a gente também a Top Cell e a Texcel do nosso amigo Irineu. Fim de Cell. Opa! Fim de Cell e fala o outro. Texcel, fim de céu. Ó, gente, tá longe, você fez a misturinha boa. Perdoa. A misturinha boa. É, né? Tudo que vocês precisam em tecnologia de ponta, seja um Samsung, Poco, Xiaomi, eles têm tudo que vocês precisarem em tecnologia de ponta, um smartphone bacana que você pode parcelar em 10 vezes, para vocês que vão para a exposição de Cordeiro e querem aquele top, aquele copão Stanley. Ai, que chique, gente. Vai no QR Code lá que tem tudo lá. Bem aí do lado da sua telinha, aponta o seu celular que já vai cair direto nas redes sociais deles. Tem com a gente também a Madeireira Tardim, do nosso querido Geraldo. Se você Geraldo agora, com certeza, agora tá descansando. Hoje tá tomando cerveja, não. Ele passou por uma cirurgia no ombro. É até um grande abraço para você, uma boa recuperação. A gente sabe que você é uma pessoa muito ativa. E esse, você, eu encontrei você trabalhando com um braço ruim, meu Deus do céu. Eu fico pensando nos seus funcionários, se aconteceu alguma coisa. Tosca. Você vai ter que trabalhar, meu irmão. Ai, brincadeiras à parte, é um parceiro que a gente tem sensacional. Eles têm tudo em madeira de lei para construção do teu telhado. Eles têm as telhas, as madeiras. Eles fazem também móveis para área interna, área externa. É tudo serviço de ponta. Tem com a gente também, nos apoiando, a Padaria Nona Carmela, onde vocês encontram delícias para qualquer hora do seu dia. Né, Bruno? Confere lá. @PadariaNonaCarmela. Tem com a gente também Kyoto Sushi Bar, com o melhor da culinária japonesa da região. Os caras têm, assim, um sabor, uma qualidade. São impecáveis em tudo que fazem. Eu tenho certeza que você e sua família vão adorar estar com eles. Tem com a gente a Cari Canecas. Se você quer dar um presente que é literalmente a sua cara, ó, a nossa tá aqui. Olha que top. A gente muito ficou top. Bem pra caramba em eles. Nossa! Muito bom. É. Eles têm uma linha ali, muito impecável. O convidado já reivindicou, mandar aqui uma caneca pro convidado. Alô, canecas! Uma boa ideia. Sabe aquela parceria bacana, entendeu? Em que o convidado vem, a gente fala de vocês. Podia dar uma caneca pro convidado. Quem não chora, não mama, não é assim? E tá aí, Cari Canecas, com muitas coisas bacanas para você presentear para o seu amigo, para o seu amor, para quem você quiser. Muito bem, olha, depois o pessoal do Faz Me Rir, né, que nos ajudam aí a fazer o Review Podcast, temos hoje uma presença, esse vai ser um bate-papo cabeça, com certeza, olha, um papo cabeça, é isso. Temos aqui o nosso amigo João Antunes, lá tem o Instagram, trailer de livros. João, seja bem-vindo, cara, boa noite pra você, prazer tê-lo aqui. Boa noite pra vocês, cara, muito obrigado, é uma honra estar aqui. Eu lembro que o dia que eu vim aqui ver o estúdio, eu saí, dei uma provocada, falei, se você algum dia quiser entrevistar, tô morando aqui, tô na área. E o dia que você me convidou, eu fiquei muito feliz, então, obrigado, cara, valeu Emerson, valeu Bruno, achei muito legal o convite de vocês, tô feliz demais de estar aqui, uma honra estar aqui com vocês, muito bom. Pô, e assim, prazer. Você já tá mais do que acostumado, né, a bater esse bate-papo com o pessoal amor, na internet, dele, né? Meu amor, no Instagram dele tem até Duda Nagli lá no live. Leda Nagli. Né? É só a gente, assim, simples, entendeu? Só a gente tranquila. Mas é uma coisa que eu gosto de falar, assim, eu adoro falar, adoro conversar, adoro trocar ideia, então... Pô, tenho certeza que vai ser muito bacana esse bate-papo com a gente aqui hoje. A gente sabe que tudo que é hábito gera um desconforto até ele virar hábito, né? É, com certeza. Porque não só de leitura, quanto em todas as áreas da nossa vida. Com certeza. Né? A gente tem aquela pessoa que você pergunta, e aí, é tudo bem? Ela fala mais ou menos todo dia. É hábito. É hábito, né? Com certeza. Do jeito que você pensa, tudo, cara, é hábito, com certeza. Né? Você fala, e aí, tudo bem? Todo dia ele fala assim, mais ou menos. Você fala... Filha da mãe, não vou perguntar mais não, ele nunca tá bem. Mas não é que ele não tá bem, é hábito que ele tem daquilo ali, né? Uhum. E um percentual enorme da nossa vida é feita de hábitos que a gente tem e nem percebe. É, com certeza, assim. Quando eu comecei a leitura, o meu intuito era mudar minha vida. Eu tava passando um momento muito difícil na minha vida.
E um dos primeiros livros que eu li foi... O primeiro livro que eu li foi um da Carol Dweck chamado Mindset. E esse livro, ele assim, mudou minha vida. E aí logo depois eu li O Poder do Hábito. E no Poder do Hábito ele fala isso, assim, 40% das nossas atividades diárias são hábitos. E em algumas áreas específicas da nossa vida é até maior. Então, por exemplo, higiene é 80% da nossa vida é hábito, coisa que a gente já faz no automático. Então, se você tem uma frase que as pessoas erroneamente atribuem a Aristóteles, mas é que foi uma interpretação dos ensinamentos dele, que diz: você é aquilo que repetidamente faz. E, de fato, você é aquilo que repetidamente faz. Então, se você quer mudar a sua vida, preste atenção naquilo que você faz toda hora, que você faz sempre, corriqueiramente, consistentemente, e muda aquilo. Porque você vai se transformar numa nova pessoa. Quando você se apresenta para alguém, tipo assim, quem é você? Você vai falar seu nome, depois você vai falar uma série de coisas que você faz e você gosta de fazer. Uhum. Então, o que te define? Ah, eu gosto de ir à praia, eu gosto de ler, eu gosto de meditar, eu fumo, eu ando de bicicleta, eu leio, eu como na padaria todo dia. Então, assim, eu me visto de uma certa forma, eu faço um determinado caminho. Essas ações é que definem quem você é. Então, e é o que você pensa no automático, né? Então, um hábito é exatamente isso. É uma ação. O que é um hábito? Eu gosto de falar que é um algoritmo, mas muita gente não sabe o que é um algoritmo. Um hábito é... Você repete uma ação. Vamos supor, você vai abrir a porta. Se você tivesse que pensar em como abrir a porta, toda vez que você fosse encontrar uma porta, você ia ter que... Eu tenho que estender meu braço, agarrar a maçaneta, girar a maçaneta, puxar a porta, passar pela porta, etc. Então... O teu cérebro, quando você faz um processo da mesma maneira sempre, ele fala assim, puta, isso aqui está sendo repetido direto, não faz sentido, eu tenho que ficar pensando sobre isso mais. Então ele tira do seu córtex pré-frontal e passa para o seu gânglio basal e transforma isso numa coisa automática. Quando ele automatiza isso, é um hábito. Então o hábito é ter um gatilho, ou seja, a porta, é a deixa, e via a porta. Então vamos colocar a rotina, que é abrir a porta, em busca de uma recompensa, que é passar pela porta. Então, toda vez que você se identifica um hábito na sua vida, é deixa a rotina e recompensa. Um gatilho, uma rotina que você repete sempre que virou automática, em busca de uma recompensa. Com o tempo, você acaba deixando de linkar muita recompensa, porque aquilo passa a ser tão automático já na sua vida, que você nem não pensa mais naquilo, você tem um anseio pela recompensa. Por exemplo, o exercício. Depois de muito tempo, por exemplo, eu não gostava muito de fazer exercício, hoje em dia eu adoro fazer exercício. Mas não é, todo dia eu não penso mais na que legal que vai ser a recompensa. Eu já, antes de fazer o exercício, eu fico, porra, quero fazer exercício. Antes de fazer. Eu não espero a recompensa depois do exercício mais. Já é anterior. Você já passou a curtir o processo. Eu já curti antes do processo. Que é uma das características de quando você começa a transformar alguma coisa num hábito. Você começa antes de você fazer aquela atividade. Recentemente eu passei por isso. Aprender a dirigir. Mas é verdade, ele ri, mas é verdade. Mas é exatamente depois isso. Depois de um mês que você já começa, você sempre pensa muito no que tem que ser feito. Hoje é natural, você não pensa em qual marcha, em qual velocidade, já sabe a velocidade, enfim, tornou-se aquilo um hábito, né? Exatamente. Então a gente aprende dessa forma. Tudo que você faz depois de 21 dias, um mês ali, né, de forma repetitiva, né? Você acaba tornando um hábito em qualquer área da sua vida. Se você quiser, Emerson, quer aprender a ler um livro, Emerson, passe, nem que seja um devocional diário, tome vergonha nessa cara, entendeu? É. E comece a ler um devocional diário que você vai conseguir ler um livro. Fala pra ele com carinho, pra ele aprender a ler, ele não vai, ele vai já ficar traumatizado, cara. Porque o Emerson chegou aqui e falou assim, eu não li um livro. Eu falei, pô, não fala um negócio desse. Eu nunca li um livro. Assim, não tinha um hábito de ler. Agora, com certeza, eu vou tentar pegar esse hábito, tentar arrumar um tempo e para começar a ler. Quando também. O João voltar aqui, nós vamos perguntar essa. Quantos livros ele leu? Já li. Isso aí. Ele isso pegou aí. Pesado contigo. Pegou. Quantos livros? Não foi nem qual. Foi nem quantos? Vai com calma, né, Jacaré? Agora, João, existem três tipos de leitura, né? Que a gente sabe. E a gente, assim como leiga, né? Que a gente. Eu anotei isso aqui para perguntar a você. Que é a leitura seletiva, a reflexiva e a crítica. Qual é o tipo bem de leitura técnico, que essa você pergunta, gostei, gosta de fazer? Gostei. Cara, eu gosto de leituras reflexivas. Eu gosto de coisas que me fazem pensar sobre a minha própria. Porque assim, a leitura começou para mim, como eu disse, num momento muito difícil da minha vida. Então eu queria coisas que me fizessem refletir sobre a minha vida, que eu pudesse mudar e aplicar na minha própria vida. Então, para mim,
eu gosto de leituras reflexivas, assim. Isso, para mim, é a melhor coisa que eu... Na minha visão, para mim, é o melhor. Por exemplo, eu não sou muito de romance, por exemplo. Uhum. Que não é uma coisa que me... Mas se bem que também pode ser uma leitura reflexiva, dependendo de como você, uhum, de como você encare. Mas eu gosto de coisas que sejam úteis na minha vida e que me façam pensar. E assim, depende da altura, né? A gente não tá falando de 50 tons de cinza. Não, não, então, assim, eu não tenho nada contra, só não é o tipo de leitura que eu gosto, porque também não tem aplicação na minha vida. Mas entende? Mas é um livro que fez muito sucesso. Claro, muito sucesso. É, que tem aplicação na vida de muita gente. Muita gente se viu naquele livro. Eita! Não é o meu caso. É porque tem muitas vertentes, né, os livros. Não, é um mundo gigante que a gente... Eu falo que é até infinito. É, com certeza. Assim, eu, por exemplo, no, eu, quando eu vou escolher as minhas leituras, às vezes eu levo... Sabe quando você vai escolher um negócio no Netflix, você passa mais tempo escolhendo o um negócio, uhum, no Netflix? Então, às vezes eu passo por isso. Eu, depois que eu comecei a ler, eu tinha um sonho de ter uma biblioteca. Aí comecei a viajar, acabei com esse sonho, comprei um Kindle, que é digital. Uhum. Às vezes eu fico igual no Netflix. Eu fico passando o Kindle até eu escolher uma leitura, porque é muita coisa. E eu tava até conversando com o Emerson antes de começar o programa, que eu acho que eu li muita coisa muito rápido, de muitos assuntos diferentes, então agora eu estou tentando selecionar um pouco mais a minha leitura de forma que eu fique num tipo de assunto. E aí depois, se eu quiser, eu passo para outro tipo de assunto. Mas, cara, é um universo enorme, assim. Tem livro de literalmente qualquer tipo de assunto que você quiser saber na tua vida. Eu, por exemplo, no começo eu me especializei em hábito. Falei, cara, eu vou ler todos os livros da Amazon que tem uma palavra hábito. E eu li todos. Todos os livros que tem a palavra hábito na Amazon, eu li. Foi muito legal. Mas agora eu não quero mais ler livros de hábito. Então hoje, por exemplo, eu comecei a ler sobre copywriting, que é para eu poder escrever textos, uhum, melhores no meu Instagram. Você botar copywriting no Amazon, tem, sei lá, cara, 200 livros de copywriting. Pancada, neurociência, qualquer coisa. Psicologia, que também já foi uma coisa que eu li bastante. E é um tema muito em alta, né? Copywriting? É, muito em alta. E é uma coisa que eu gosto. Todo mundo quer se especializar em escrever melhor ali o que está apresentando para as pessoas, né? Com certeza, né? E eu acho fundamental, porque uma coisa que a leitura ajuda é você a escrever. Não só a sua oratória melhora, mas também a sua escrita melhora. Só que o copywriting é uma escrita intencional, específica, em uma área específica. Você quer vender, você quer convencer, você quer persuadir. E isso é uma coisa que eu tenho dificuldade. Eu confesso que eu tenho bastante dificuldade. Porque... O seu Instagram achei muito... Você tá desportado. Aproveita, já explica para quem tem em casa o que é o copyright. Deixa... Porque a gente pensa... A gente só vê o copyright nos rodapés dos sites, né? Ou às vezes quando encerra lá uma série Netflix, né? Copyright, né? Da empresa lá. Cara, o copyright é um... O copywriter, né? Que é a pessoa que faz o copyright, ele é alguém que normalmente, antigamente... No início da publicidade no mundo, ele era um redator que fazia as propagandas. E hoje o copywriter é o cara que escreve texto, blog, etc., que faz as campanhas de venda, lançamento de venda, etc., com o objetivo de transformar aquela estrutura de texto em algo que seja persuasivo para levar a pessoa que está vendo, o cliente, entre aspas, a se interessar pelo produto que a pessoa está vendendo e, de fato, ir lá e comprar o produto. Então ele é o grande... A pessoa que persuade os outros a comprar, assim, num bom sentido, porque teoricamente você deveria respeitar regras de integridade dentro disso. Sim, né? Então ele trabalha com psicologia de marketing, neurociência do marketing. Ele entende. Eu faço uma pós-graduação em neurociência. Hoje em dia, a maioria das propagandas elas apelam para um lado inconsciente do ser humano, coisas que você não tem, que nem você está entendendo que você está sendo influenciado. E isso, o copywriter, ele faz um estudo do produto, do público-alvo do produto, e ele faz a dissertação do texto no ponto que vai convencer a pessoa para comprar. É aquela hora que você fala, caraca, esse cara escreveu a minha vida. É, exatamente, exatamente. Viu ele, que aula? Viu ele que mapeia, aula? Ele mapeia a sua dor, a dor ele do cliente, dor. Ele vai na sua dor, ele faz a promessa e ele monta e ele vai à solução. Yeah. Então, assim, aí, aqui você sente isso, putz, talvez isso aqui seja legal para você, hein? Olha aqui que bacana que eu tenho aqui pra você. E isso que eu canso de falar com as pessoas. A gente que lida muito com comércio, a gente fala, cara, enquanto você tá aí dando mole, nem dando bom dia pro cara que entra na tua loja, tem esses caras aí que estão mandando feliz aniversário todo dia. A Shein, vamos botar assim. Chega lá, o cara tá te mandando feliz aniversário, a gente conhece, te mandando desconto pelo seu dia, entendeu? Shein. Enfim. Tá, é bem público, todo mundo faz compra nesse Shein. Shein. Agora, mas eu lembrei. Isso é muito importante. Eu lembrei, né? Vocês falaram que eu nunca li um livro
Eu lia muita revista nos meus 18 anos. 18, 20 anos. Eu imagino as revistas, eu imagino. Eu vi assim, eu tinha coleções assim, que ficavam debaixo da minha cama. Eu lia. As reportagens eram ótimas. Eram tão expressivas que tinham que ficar debaixo ótimas. Da cama. Tinha algumas coisas assim, né? Mas aquilo é o mínimo, né? Eu lia sempre as reportagens, né? Aí tinha, de vez em quando aparecia alguma coisa lá que eu falei, pô, legal também, né? Maneiro. Ai. Mas eu via, eu tinha coleções. Eu era assinante, por sinal. Eita! Oh, Paraná! Vale, leitura é leitura, cara. É, leitura. 18 anos, gente, Paraná. É, leitura, se divertia, lia. É, né? Agora as folhas nem só vivem grudadas. Né? Vou te falar um negócio, cara. Tem que dar um jeito nessa mesa. Classificação, 12 anos. Tem que dar um jeito nessa mesa aqui, João. Vai ter jeito. Tem que dar uma arrumada nisso aí, tá bagunçado. Vamos levar, vamos levar o nível. Que Emerson. Já não, realmente ele não lia o que prestava. Agora, falando um pouquinho do seu Instagram, que é o @trailerdelivros. Quem tem a experiência de entrar por lá, escolhe o livro assim que quer. Não precisa nem fazer o que você faz lá no Kindle. Procurar os livros, né? Conta pra gente o que, que você faz lá. O Trailer de Livros foi uma ideia, de novo, assim, tava num. Eu comecei a falar, eu comecei a ler, comecei a mudar muito a minha vida através da leitura. E eu falava no meu Instagram pessoal sobre o livro para as pessoas, mas eu falava, cara, olha, esse livro aqui é bacana e me ajudou dessa forma. E aí meus amigos particulares começaram, cara, que legal, me ajudou, isso aqui foi bacana, foi assim lá. Aí um dia eu tava conversando com meu irmão falou assim, cara, por que você não faz o trailer dos livros? Aí eu falei, pô, maneiro esse nome, cara. Aí ele, por que você não abre o Instagram Trailer de Livros? Aí eu falei, pô, maneiro. Aí no dia 15 de outubro de 2020, eu inaugurei com 0 seguidores o Trailer de Livros com esse intuito. Falei, cara, eu vou pegar os livros, eu tenho um bom poder de síntese, então eu vou pegar os livros, vou tirar a ideia central do livro, sem dar spoiler dos pormenores do livro, e vou associar essa ideia e como esse livro impactou a minha vida. Bacana. E aí eu fazia um trailer de mais ou menos 5 minutos, era o máximo que eu gastava. Que é igual série, né? Netflix, a gente só vai nela se a gente der uma olhadinha no trailer. Então, só que o que eu sempre pensei foi... Você quer ler, mas não quer ler. Porque muita gente... eu quero ler, mas não quer ler. Se você quiser se ler, você lê. Você tá não quer. Tá com preguiça de ler. Tá com preguiça. Então eu te ajudo. Eu leio o livro pra você. Eu sou seu personal reader. Eu sou seu personal leitor. Interessou o Emerson. Gostei do nome. Tá à disposição, tá barato, Emerson. Como é que é? Personal o quê? Personal reader. Reader. Aí você... Eu leio o livro e tiro pra você a ideia central do livro. Sem dar muito spoiler se você quiser algum dia ler o livro. Mas se você quiser a ideia central, eu te dou. E mais do que isso, eu te forneço uma aplicação prática daquilo. Como que eu apliquei aquilo na minha vida. E aí, de lá pra cá, já foram, cara, acho que mais de 300 livros, eu acho. Eu não sei quantos, já tenho 500 e poucas publicações. Acho que deve ter uns 300 livros. Porque eu acho que de 2020 pra cá... Mental. É, sim. Então tem que tomar cuidado com isso também, porque eu tava conversando também. Eu fui fazer um retiro de meditação em silêncio, 10 dias em silêncio, e meditar todos os dias. Caraca. E foi uma coisa que eu percebi, assim, foi muito conhecimento, muito rápido, e eu não indico isso pras pessoas. Eu acho que vocês, assim, procure assuntos que você gosta, leia o livro devagar, se você for querer ler o livro, senão vai lá na minha página e vê o que você quer. Mas leia o livro devagar. E se você se interessar por livros, como eu me interesso, que tem aplicação prática na sua vida, procure de fato aplicar aquilo na sua vida. Porque você só aprende se você aplica. Se você só tem o conhecimento aqui, você não está aprendendo nada, você só está acumulando. E hoje tem esse termo que eu gosto, que eu acho que é o que eu acabei virando, que é a obesidade mental. Você adquire muito conhecimento, você vai inchando de informação e você não bota na prática. Queria ser obeso dessa forma. Poxa vida, né? Queria ser obeso. Mas é porque realmente você por horas se vê em um momento em que você fala, caramba, eu podia usar um livro que eu li pra viver 100% da minha vida. E é tanta leitura e de coisas que você não absorve, que é como se você... Não perder tempo, né? Que a gente nunca perde, mas... É uma coisa que você não conseguiu absorver aquilo que você leu, então é um momento que você podia ter tirado para fazer uma outra coisa que te desse mais prazer. Pois é, o que eu acho também, assim, ler me dá prazer, é uma coisa que eu gosto. Mas o que me dá mais prazer é poder aplicar o conhecimento do livro na minha vida. Então, todos os livros, basicamente, que eu li, até, putz, sei lá, ano passado eu fui construir minha casa, e aí eu parei durante 9 meses, eu não li muito, eu lia mais esporadicamente, eu li todo dia, mas muito pouco, assim. E eu sempre consegui aplicar alguma coisa na minha vida. Só que de um tempo pra cá, o trailer de livros ficou tão presente na minha vida que eu passei a ler pra fazer o trailer de livros.
Aí quando você começa a fazer isso, primeiro virou obrigação. Uhum. Deixou de ser um prazer. Falei assim, cara, eu tenho que ler hoje porque eu tenho que fazer o treino da manhã. Eu tenho que ler hoje porque eu tenho que fazer o treino da manhã. Tem aquele compromisso com os meus ouvintes. Eu tenho compromisso ali, né? com a galera. Então isso já mudou um pouco. E segundo, que eu tinha que ler um livro a cada 3 dias, mais ou menos, para manter a meta que eu tinha todo ano, que era ler 120 livros todo ano. Cara, tem como, você não vai conseguir aplicar tudo que você aprende. E você conseguiu ler os livros? Eu consegui. Eu era igual o Emerson, eu nunca tinha lido nenhum livro. Até minha empresa pegar fogo, eu nunca tinha lido, sei lá, livro no trabalho e no colégio. Então, assim, nem lembro. Machado de Assis, sei lá. Então, desculpa a indelicadeza, você tinha qual idade nessa época, mais ou menos? Quando a empresa pegou fogo? Isso. Eu tenho. Vou fazer 42, eu tinha. Foi em 2017. Eu tinha 36 anos. 36 anos. Você vê que dá para mudar. Dá para mudar, né? Nunca é tarde. Nunca é tarde, né? 50, vamos mudar. Eu vou começar a ler amanhã mesmo. Então mesmo? Pronto. Pô, cara. Não, então, isso, tá, e ó, como que eu comecei? Eu tava. Vamos marcar pro João voltar, hein? Eu tava literalmente deprimido numa cama, assim, cara, acabado, no fundo do poço, pensando em suicídio, assim. Tava, meu irmão, vou acabar com a minha vida. E aí um dia, eu literalmente falei assim, cara, vou acabar com a minha vida. E aí, quando eu ia tomar essa decisão, meu afilhado bateu na porta e gritou Dindo. Bateu na minha porta e gritou Dindo. Aí eu falei, meu irmão, o que você tá pensando? Olha que loucura isso. E aí eu botei na internet assim, como ser feliz, no Google. E na verdade eu botei em inglês, botei How to be happy. E aí apareceu uma entrevista de um cara chamado Joe Dispenza com um outro cara. Eu me interessei pela entrevista. Esse cara indicava uns livros. E ele falou, cara, leia esses livros nessa ordem. E aí eu comecei a ler os livros que ele indicou. Eram 10 livros naquela ordem que ele indicava. Só que eu não tinha o hábito, que eu nunca tinha lido. Sim. Aí um dos primeiros livros era. Eu li o primeiro livro, foi da Carol Dweck, Mindset, foi dificílimo pra ler, porque eu não tinha o hábito, então foi assim, eu tive que fazer muita força. E depois eu li Hábitos Atômicos. No Hábitos Atômicos, que pra mim, quem estiver ouvindo, é o melhor livro que eu já li na minha vida sobre hábitos, porque ele é muito didático, ele fala o seguinte: pra você transformar qualquer hábito, você adquirir qualquer hábito, você tem que fazer 4 coisas. Torne o hábito claro, ou seja, visível. Quer malhar? Deixa a roupa de cama embaixo da cama. Deixa a roupa da academia embaixo da cama. Você saiu da cama, pum, tá a roupa de cama ali. Tá a roupa da academia ali. Quer meditar? Tem um espacinho. Quer comer bem? Bota as frutas à mostra. Tem que estar visível. Você tem que ver. O que você vê, você faz. Seu cérebro, 80% da capacidade cerebral é tomado pela visão. Então, praticamente o que você vê, você faz. Então, torne visível. Depois, torne fácil. O que significa isso? Não vai correr 32 quilômetros no primeiro dia que você vai querer correr. Não vai malhar 45 minutos. Vai malhar 5 minutos. Tipo, vai não correr... deixa uma melancia fechada na fruteira. Deixa ela aberta e cortadinha. Exatamente. Você vai comer. Exatamente. Você vai comer. Você quer ver uma coisa? Mas só para terminar, depois eu vou falar do pão. Depois, torne satisfatório e torne atraente. Então, como você torna atraente? Você pode... Para mim, por exemplo, uma coisa que torna um hábito atraente... Ele fala que existe um... Cara, se eu estiver falando muito, vocês me... Não, a gente tá conversando. Tem um psicólogo americano que chama David Premack. Então, ele tem uma lei que chama Lei de Premack. O que significa? Você associa um comportamento menos provável a um mais provável. Então, o comportamento mais provável puxa o menos provável. Então, por exemplo, se você, sei lá, come chocolate todo dia. Vou dar logo um exemplo mais difícil. Você come chocolate todo dia. Tá bom. Então, eu vou associar a meditação a comer chocolate. Mas o chocolate vai ter que ser depois da meditação. Ele é como se fosse a recompensa do meu novo hábito. Então você associa o hábito que você está tentando desenvolver ao hábito que você já faz. Você empilha hábitos. Isso é uma maneira de você transformar ele em atraente. E satisfatório. Então você torna visível, fácil, atraente e satisfatório. Como você transforma um hábito satisfatório? Tem duas formas. É difícil você transformar um hábito satisfatório porque a premissa básica do hábito é ele é ruim primeiro, para ser bom depois, né? Yeah. Então, assim, o bolo de chocolate é bom agora e ruim depois. Uhum. A maçã, ou sei lá, o espinafre, talvez não seja bom agora, mas é bom depois. Uhum. Então, para você tornar alguma coisa satisfatória agora, 2 dicas boas é: 1, você tem um rastreador de hábito. O que significa isso? No começo eu tinha um quadro em branco dentro do meu quarto, eu marquei todos os dias do ano e eu ia fazendo um xizinho. Porque com o tempo você vai se apegando à corrente. Fica visual aquilo ali, né? E você não quer quebrar a corrente. Você não quer quebrar aquela sequência que você está. E uma outra forma é você ter comunidade. Pessoas que fazem a mesma coisa que você, que te botam para cima, etc. Isso é uma coisa legal. Uhum. Você ouve música quando você está fazendo um hábito, se você gosta de música. Então, você tem que transformar essas 4 coisas para você conseguir desenvolver um hábito. Então, quando eu comecei... Depois que eu li isso, eu falei, nossa, velho. Isso é muito bom. Essa regra é muito boa. Esse é o caminho. Esse é o caminho. Não sente-se à mesa com gordinhos. Aí eu falei, bom, como é que eu faço isso para leitura? Falei, beleza, eu vou pegar o livro,
Toda vez que eu fizer a minha cama, eu vou deixar o livro em cima do travesseiro, deixar ele visível. Fácil, eu vou deixar ele, eu vou ler uma página todo dia. E se eu não conseguir ler uma página, eu vou abrir, vou ler um parágrafo e vou fechar o livro. E eu fiz isso durante 90 dias, lendo uma página todo dia. Cara, pra vocês verem como é que funciona, naquele ano eu terminei lendo 26 livros. Caraca, velho. Depois, no ano seguinte, eu li 60, depois eu li 120. Caraca. Aí eu falei, bom, 120 é demais. Porque eu tinha uma. Eu queria. Eu li que o Bill Gates lia 120 livros. Eu falei, eu vou ler a mesma coisa que o Bill Gates. Por ano? Por ano. Por ano. Aí eu falei, eu vou ler a mesma coisa. Eu consegui, mas eu falei, esse cara é maluco. Eu não vou conseguir ficar nesse ritmo, porque tem não tem tempo como. Sobrando, não, né? O que o Bill Gates faz que ele consegue ler um livro a cada três dias, meu irmão. O cara toca Microsoft. Quer dizer, na época ele trocava Microsoft, depois ele tinha lá a fundação filantrópica dele. Esse cara não é possível, cara. É verdade. E aí eu falei, não, isso não dá. Aí depois eu reduzi minha meta. E agora eu tô reduzindo mais, porque como a gente tava conversando antes. Eu acho importante. Eu acho que uma conta bancária poupuda também ajuda bastante. Não era nem um pouco o meu caso, então. Eu falei assim, cara, vamos correr atrás da conta poupuda e depois eu vejo o que eu leio. Exatamente. Então, acho que foi assim que comecei a ler. Agora, falando assim, a grossura do livro também interfere um pouco na coragem da pessoa, sabia? Com toda certeza. Você vê aqueles livros, né? Com toda certeza. E telos, não vai nesse primeiro. Você não torna fácil o grandão, coisa, né? Não. Você não torna intermediário. Você não torna atraente. Pega um fininho pra poder começar. Porque entendeu? O fácil vem da meta que você se estipula. Então, seja grosso ou seja fino, o livro, você pode estipular uma página por dia que vai ser fácil. Mas quando você vê aquele calhamaço, não é atraente. É. Então você peca nessa regra. Você tá doido pra falar alguma coisa? Não, vocês estão falando de livro grosso e fino. Eu lembro que lá em casa. Ele só queria botar essa risada, cara. Não, cara. Não, ele estimou a pergunta. Não, é sério. É porque eu lembro que lá em casa tinha. Não sei se. Não acho que não é da sua época. Enciclopédia Barça. Nossa, era da minha época. Cara, assim. Enciclopédia Barça? É, cara. Tinha, assim, toda enciclopédia. Cada calhamaço, assim. Cada. Velha, cada. Aquilo é uma arma. Minha mãe arrumar, jogava aquilo. Ela usava pra arrumar estante, umas capas bonitas, né? Cara? Era linda. Era da cor do era Grenar. É verdade. Era Grenar. Grenar com dourado. É. Não é da minha época. Eu vi o livro lá. Ah. Né? Olha, essa menina mente a idade. Descaradamente. Pra ela lembrar da enciclopédia Barça, ela já passou dos 40 tranquilo. Óbvio. Coisa delicada falar, ó, deu a palavra. Mas assim, se você pega. Eu, por exemplo, se eu começasse a ler hoje, pegasse um livro de uma enciclopédia Barça, eu falei, cara, eu vou acabar de ler isso daqui a 3 anos, velho. É, então não é essa dica que eu dou para as pessoas. Também é difícil, né, João? Pois é, então eu acho assim, você tem que. Primeira coisa é ler. Você tem que escolher um assunto que tu gosta, que te interessa. Senão, nada vai ser legal. Segundo, cara, um livro curto. Que seja atraente, que você vai ter a sensação de progresso. Porque, cara, se você pegar um livro, por exemplo, tem um livro que eu li, chama Ferramenta de Titã. Por exemplo, o livro do Dostoiévski, que é Irmãos Karamazov. Cara, 600 páginas. E a cada 10 palavras, 8 eu não conhecia. É difícil. Exatamente. Sim. Então, assim, cara, não é um livro atraente para você ler. Mas, por exemplo, O Monge, O Executivo, que você falou, O Milagre da Manhã, que é um livrinho assim, que tem coisas práticas que você pode fazer. É, O Homem Mais Rico da Babilônia, um livro curtinho que você pode ler também, que fala sobre riqueza, sobre, é um conto. O Cavaleiro Preso na Armadura, que é um livro também, que é um conto, que é uma não é uma parábola, é uma. Nossa, uma fábula de um cavaleiro que fica preso na armadura dele que ele usa e ele começa a gostar muito de usar. Enfim, não vou entrar aqui em detalhes, mas é um livrinho curto que é muito interessante, muito bom de ler. Então tem vários livros que você pode começar lendo que vão ser interessantes e atraentes para você ler. E você lá no seu canal, você setoriza assim, os livros, o que você está falando agora, dando essas dicas para adolescentes, para jovens ou para adultos? Eu vou pegar essa dica sua, cara. Eu não faço isso. Ele, essas dicas que ele está falando, eu já fico imaginando, né? É verdade. Né? Vai por esse caminho aqui porque você vai gostar, vai se... O meu sócio, o Duda, ele sempre fala isso. Ele fala assim, cara... Dá mais dicas, assim, 3 livros pra, tipo, 3 livros de meditação, 3 livros. Agora porque tem tempo que você vai fazer. Ainda mais adolescente, né? Eles ficam muito, assim, curiosos, né? E às vezes não sabem o que procurar, né? Mas é que eu acho que o meu nicho não é muito de adolescente. Se você pegar a minha demográfica lá das pessoas que me seguem, normalmente. Entre 32 ou 26 e 40 e poucos anos, até 50 anos. É quem assim. Já está entrando na crise de ansiedade. Que é quem já está é autodesenvolvimento, cara. É autodesenvolvimento. Assim, são livros que a pessoa tá normalmente passou por uma situação como a minha, ou tá prestes a passar por uma situação como a minha. E, cara, como é que eu melhoro meus relacionamentos? Como é que eu melhoro o meu trabalho? Como é que eu melhoro meus hábitos? E eu foquei muito em hábitos. Foquei muito. Assim, tem muito livro
que foca em hábitos de relacionamento, hábitos da sua vida, de exercício, de alimentação. Então, eu li muita coisa sobre alimentação, neurociência, psicologia, coisas realmente para te ajudar a mudar. E tem coisas muito simples, né, João? Nossa, que a gente pode colocar no nosso dia. Coisas de... A gente estava comentando sobre isso, de arrumar tua cama quando você acorda pela manhã. Exatamente. Né? Tem um livro chamado Arrume Sua Cama. Cara, isso é genial. São coisas que você pode inserir no seu dia, independente da sua classe social, né? E que vão mudar a tua vida para melhor. Com certeza. Né? São hábitos que todo mundo deveria ter. Exatamente. Né? Porque é uma coisa que te traz tanto benefício em todas as áreas da sua vida. Se você come mal, se você dorme mal, se você tem crise de ansiedade, se você tem... Hoje, a gente, depois da pandemia, tem tantos cenários das pessoas passando por tantos problemas psicológicos, né? Com certeza. E que a leitura te traz isso. Qual foi a maior experiência que você teve nesse momento de introspecção que você teve lá na meditação? O maior momento? É. Cara, acho que foi no terceiro dia, assim. Eu tava no... O primeiro dia foi bem difícil, mas, assim, o segundo foi... Cara, o segundo dia em silêncio foi... Nossa, foi muito difícil. E aí, no terceiro dia... O segundo dia foi muito difícil. À noite, eu tava até antes da última meditação. Eram umas 8 horas. Eu tava prestes a começar a última meditação do dia. Só pra galera entender. Acordava 4 horas da manhã. De 4:30 às 6:30, você meditava. Ia pro café da manhã. Das 8 às 11, você meditava. Ia pro almoço. De 1 às 5, você meditava. Ia pro lanche, voltava às 6, meditava até às 9. Com pequenos intervalos. Quando chegava de 7 às 8, tinha uma palestra do Goenka, que é o fundador do Vipassana International Center. Durante lá. Esse período, você ficava sozinho ou estava próximo? Quando você não estava meditando, ou você está comendo, ou você está sozinho com você mesmo. Assim, e você não pode nem olhar para as pessoas, você tem que andar de olho baixo. Assim. É bem diferente assim, a experiência. Uhum. E aí... Quando eu tava prestes a entrar na meditação no segundo dia, eu comecei a ter umas palpitações. Falei, cara, não vou aguentar isso aqui. Eu tá maluco, como é que eu vou ficar sem falar, sem escrever, sem ler, sem nada? Eu comecei a ficar assim, e aí comecei a perder a minha mente. Assim. E nesse momento você começa a perceber que eu, pelo menos, que tem duas pessoas dentro de mim, assim. Um, que é tipo uma criança mimada, que tá, vai embora, não dá, não sei o que, e um outro que é uma pessoa que mais madura, mas que tá mais... impotente, perto da situação, que fica não, eu quero ficar, vai ser importante pra mim e tal. E eu sempre tive um pouco de dificuldade de controlar minha mente em momentos difíceis, assim. E aí, nesse momento, quando tava antes de começar a meditação, eu lembro que eu tava muito desesperado e aí eu falei assim, internamente, você não pode falar alto, né? Eu falei internamente assim, porra, quem manda na minha mente sou eu. E, cara, nesse momento, eu senti como se eu tivesse colocado o dedo na tomada, assim. Eu fiquei muito calmo. Porque foi a primeira vez, eu acho, na minha vida que eu tive muita consciência de que é possível você controlar a sua própria mente quando você está desesperado. Assim. Foi a primeira vez. E eu vim de muito... Desde que a empresa foi em 2017, eu vim tentando de tudo para arrumar um caminho de ficar mais tranquilo, em paz. Eu fiz terapia freudiana, de Lacan, eu fiz regressão, eu fiz hipnose, tomei ayahuasca, eu fiz constelação familiar... Eu fiz EMDR, que é um método de terapia de... A pessoa bota um pêndulo e você fica mexendo o seu olho. Uhum. Porque no sono, tem uma parte do sono que chama REM, é R-E-M, que é onde você, segundo os cientistas, você lida com seus traumas e suas emoções. Então, essa terapia, ela procura simular esse estado que REM, em inglês, chama Rapid Eye Movement, que é movimento rápido dos olhos, que é quando você está dormindo. Você dorme, você tem o REM e o profundo. O REM e o profundo. Você faz ciclos ao longo do seu sono. Então, essa terapia procura simular essa parte do teu sono para poder resolver problemas psicológicos que você tem. Então, tentei isso também. Tentei RTT. É a parte do sono que vem os sonhos, né? A parte do sono que vem os sonhos. Chama o sono onírico, que é a parte do sono que vem os sonhos. Então, os sonhos sono, teóricos... Sono, pesadelo, tudo incluído aí. Tudo incluído. É. Inclusive, isso é como se fosse um subproduto do que o teu cérebro faz, que é lidar com os seus o que você passa psicologicamente. Então, eu tentei de tudo. E assim como os livros, eu vim fazendo uma coisa atrás da outra, sem parar. E aí, quando eu cheguei nesse retiro, que eu tive esse momento de falar assim, cara, eu consigo controlar minha mente, eu acho que foi a primeira vez que eu consegui parar e falar, cara, eu consigo controlar minha mente. Não precisa esse desespero todo, não precisa essa aceleração toda. Mas esse não foi o que você me perguntou ainda. Aí, no dia seguinte, quando eu acordei, eu estava me sentindo muito bem. Só que toda vez que eu ia para comer no refeitório, eu ia ultrapassando as pessoas. Assim, eu ia andando, todo mundo andando devagarzinho. Mesmo, eu tô andando, bem demais, eu tô na minha. E aí eu comecei, falei, cara,
Por que você tá ultrapassando as pessoas? Você chega lá, come em 5 minutos, volta, você vai ficar sozinho sem fazer nada. O que tá acontecendo? E aí eu lembro que eu tava descendo no refeitório umas 5h30 da tarde. Eu tava indo de volta pro meu quarto para ficar esperando a meditação. Começava às 6. E aí eu pensei, eu falei, cara, você tá acelerando. Aí eu pensei assim, cara, eu queria muito que chegasse o dia 10. Era dia 3 ainda. Aí eu falei, cara, você quer que passem 7 dias? Isso acontece muito comigo. Aí eu falei, mas meu irmão, pô, 7 dias, você quer que passe mais rápido? De aí eu falei, cara, né? O que é o tempo que a gente tem aqui? Você não recupera tempo. Concordo, você não recupera. Você recupera dinheiro, você recupera tudo. Saúde, até de vez em quando você pode recuperar, mas de tempo você não recupera. Já era. Aí eu falei, você tá acelerando. E o que é o final do tempo? É o dia que você morre. Aí eu falei, você tá acelerando para passar mais rápido até a sua morte. Você tá querendo passar 7 dias mais rápido em direção ao fim. Porque eu só ando para frente no tempo. Se você tá querendo acelerar esses 7 dias, você tá indo mais rápido pro dia da sua morte. Claro. Se algum dia você estiver no seu leito de morte e pensar, puta, eu queria mais 7 dias de vida. Você vai lembrar desses 7 dias que você quis passar. Já viram um filme do Adam Sandler que ele tem um controle remoto, que ele acelera a vida? Sim. Aquilo é... Clique. Eu pensei exatamente nesse filme. Passou. Eu pensei exatamente nesse filme na hora. Falei, cara, a isso aqui... A diferença é que ele podia voltar. Ele não podia voltar. Não, ele só podia passar, Ele só podia passar. Tanto é que no final ele tá lá velhinho e ele vê que ele passou a vida dele toda e ele não aproveitou nada. Essa foi a maior revelação. E foi nesse dia que eu pensei, falei, cara, você já leu O Poder do Agora, O Poder do Silêncio e Coisas que Você Só Vê Quando Desacelera. São 3 livros que falam sobre aproveitar o dia a dia, prestar atenção, ficar em silêncio. E eu nunca tinha aprendido nada desses livros com tanta... Assim, de maneira tão categórica quanto simplesmente refletir lá no retiro e falar, cara, pra que você tá correndo, cara? Pra que você tá acelerando, cara? E foi a vida inteira assim. Você vem acelerando há 40 anos. Acelerando o carro, acelerando o sexo, acelerando o relacionamento, acelerando tudo. Acelerando, acelerando, acelerando. Então eu até tava falando pro Emerson, desde que eu voltei, eu tô até meio mexido ainda. Porque eu tô tentando entender essas conclusões que eu cheguei sozinho comigo mesmo. Então essa pra mim foi a maior conclusão que eu cheguei. Perceber a importância do tempo. Perceber a importância de tô aqui, cara. Puta, então, meu irmão, tô aqui. Vou viver. Desliguei meu telefone, não tô preocupado com nada. Pô, se alguém quiser falar comigo, sabe onde que eu tô, vem achar minha família, meu irmão. É uma coisa que as pessoas hoje em dia também, elas... eu acho que perdem tempo, né? Quando você tá discutindo uma coisa, uma besteira, quando você perde tempo, né? Em bater boca, em às vezes querer prejudicar alguém. Acho que são momentos da vida que a gente deixa de viver, né? Com deixa de crescer, né? Agora, outro assunto que você tocou, falou bastante sobre meditação, né? Uhum. Eu, particularmente, nunca parei para meditar, né? O que seria a meditação, né? Seria um esvaziamento de pensamento? O que seria... Tem uma regra? Tem um manual para se eu quiser hoje fazer uma meditação? Cara, Bruno, assim, eu vou te falar. Isso é uma coisa que... Vai de cada um. Eu acho isso importante de falar, porque as pessoas têm muitos mitos sobre meditação. O primeiro deles é, eu tenho que pensar em nada. Uhum. Aí eu quero fazer uma pergunta. Mas ser como humano, não pensa em nada, isso né? Que eu falar. Isso um ser difícil, humano, difícil. Ele pensa, ele produz, em um dia, 24 horas, entre 60 e 70 mil pensamentos. Eita! Sim. Então, boa sorte para você que quer ficar sem pensar em nada durante 40 minutos. Você vai ter que fazer um esforço hercúleo, ainda mais se você está começando agora, para você fazer. Então... Como que eu comecei a meditar? Eu descartei todos os conselhos e eu segui o conselho que eu falei para vocês do livro. Eu tinha um lugar fácil, um visível para eu ficar. E eu estipulei o seguinte. E depois eu quero voltar numa coisa que você falou que é um mito. Eu queria falar sobre isso, que é o tempo para virar hábito. Uhum. E eu falei, cara, eu vou meditar um minuto. O que significa um minuto? Se você é acelerado como eu sempre fui... Pra você ficar um minuto parado, só de olhinho fechado, vai ser muito fácil. Você vai falar que não tem tempo. Você tira do minuto que você fica na prancha ali na academia. Exatamente. Eles são infinitos porque, minutos. Assim, eu acho que seja a mesma sensação. Diferente porque, por exemplo, eu tenho o hábito de orar. Então, vou no meu cantinho lá, oro com Deus, mas eu tenho uma linha de raciocínio daquilo que eu quero agradecer, daquilo que eu quero pedir, enfim, do que fazer. Então... Eu posso passar ali 15, 20, 30 minutos, não se torna uma coisa tediante, porque é como se fosse uma conversa. Uhum. Né? Apesar de eu estar sozinho ali, só eu, né, comigo mesmo ali e Deus, mas é um hábito de você estar ali sozinho. Mas na meditação, pelo pouco que eu vejo as pessoas falando, né, é isso que você está comentando aí, né, de ter esse esvaziamento.
Mas então, mas até você chegar ao esvaziamento, leva tempo. Então, por exemplo, eu faço... Não é simples, né? Eu quero meditar, fechei o olho e vou. E vou ficar sem pensamento. Então, o que, que eu comecei? Eu comecei com um minuto. Vou dormir, né? Não tem como assim, vou deitar e vou dormir. Pá, é, não, não tem funciona, gente... Eu conheço funciona. Gente que faz isso, mas assim... Eu não consigo, cara. Eu, não consigo, eu conheço até. Gente que dorme em qualquer lugar, mas eu não consigo. Eu também não. Mas, por exemplo, então eu comecei com um minuto todo dia durante 90 dias. E o que, que eu fazia nesse um minuto? Nada. Eu tentava focar na minha respiração. Então eu fechava o olho, tentava focar na respiração. Ah, os pensamentos vão passando? Vão passando. Toda vez que entrava um pensamento, eu voltava para a respiração. Entra o pensamento, eu volto à respiração. É. Depois de 90 dias, eu passei para 3 minutos. Depois eu passei para 5. Tem uma técnica também, né? Cara, tem várias técnicas. Se você pesquisar, por exemplo, o Vipassana, que é esse retiro que eu fiz. Você passa 2 dias focando só na respiração. Depois você começa a focar só nessa parte do seu nariz. Você tem que tentar sentir a respiração passando por essa parte do seu nariz. Que loucura. Depois ele pede pra você focar... Você tá aí se tentando, não tá? Tô tentando. Mas sabe o que é mais incrível? Como eram muitas horas, você começa a conseguir. E aí o teu cérebro começa a falar, caraca, consigo fazer essa porra? Caraca. É doido. Aí depois ele passa pra... São assim em posições confortáveis? Ou tem que ser de joelho ali? Não, então... Como é que é os que... É um negócio engraçado. Uhum. Mas só pra fechar o assunto da meditação. Sim, então, sim, eu comecei com um minuto todo dia, passei pra 3, 5, etc. Hoje eu consigo meditar 40 minutos. Aí você fala assim, João, você fica sem pensar em nada? Não. Tem várias vezes durante a minha meditação que eu fico sem pensar em nada. Que eu tô tão focado na minha respiração que eu até esqueço. Mas volta e meia entra um pensamento. A única coisa que você tem que fazer é voltar para a respiração. Para o pensamento e volta para a respiração. Então é só isso que eu faço. Na Vipassana, que aí esse foi o retiro que eu fiz, você tem que focar nas sensações do corpo. Então você começa com a respiração. Depois, para você afiar a sua mente, ele pede para você focar nessa parte do teu lábio e perceber as sensações. Aí eu falei, porra, esse cara tá maluco. Que sensação. Aí você começa a sentir. Você começa a sentir, e qualquer sensação, você começa a sentir ou uma diferenciação de temperatura, ou um formigamento. Eu, no caso, tinha como se fosse uma correntezinha elétrica passando, assim. E aí você começa a sentir, depois ele muda pro corpo todo. Aí você tem que escanear seu corpo, da cabeça aos pés e dos pés à cabeça. Você fica nessa sequência, passando por todo o seu corpo, tentando sentir cada área do seu corpo uma sensação. E aí você fica fazendo isso durante 2 horas. Cara, durante... Muitas vezes durante esses 10 dias eu consegui passar 1 hora sem nem perceber que o tempo tinha passado. Quando o sino batia lá, eu falei, caraca, já passou 1 hora, não acredito. Mas também teve vezes de eu ficar 1 hora e falar, meu irmão, isso não acaba, não é possível. Porque depois do 4º dia, durante 3 horas dos dias, em momentos, 1 hora de manhã, 1 hora à noite, você tem que escolher uma posição, só não pode ser deitado, que seja confortável, e você não pode mudar mais de posição durante 1 hora. Aí, meu irmão. Aí é brabo. Porque a primeira coisa que acontece... Rapaz, nem pra assistir uma série numa posição só no sofá, fica difícil. Fica difícil. Nossa, não, e o pior é que assim, quando ele avisa isso, fala assim, ó, amanhã... O negócio já é difícil. Aí no 4º dia ele te ensina a Vipassana, você fala, pô, tudo bem, consegui sentir as sensações, top, tô indo bem. Acho que agora os últimos 6 dias vai ser bom. Quando acorda o 5º dia, ele fala, então, hoje, a partir de hoje, 3 horas por dia, você tem que ficar na mesma posição, 1 hora, 1 hora, 1 hora. Você fala, cara, isso é impossível. Caraca. E como... O objetivo do Vipassana é você perceber as sensações do seu corpo e não julgar. Ou seja, sensação ruim passa, sensação boa passa. Porque esse é o conselho do Buda. Nada na vida é permanente, tudo é impermanente. Os budistas falam muito sobre isso, né? Meditação, né? É, Buda, essa é a meditação do Buda. Vipassana é uma meditação que o Buda ensinou para você atingir a iluminação. O pessoal também que faz aquela parte... Nos anos 60, como é que dava o nome dessa turma mais... Hippie. Isso, os hippies também gostavam muito dessa vibe, né? Da cara, porque, assim, eu vou te falar, meditação, cara, foi uma das coisas que mais me ajudou na vida a ter concentração e melhorar a minha atenção. E é um momento que você se volta pra você mesmo, né? Você se aprende a lidar com todas as suas sensações, de fato. Exatamente. E você aprende a lidar muito com o desconforto. Porque, cara, como você disse, você ficar parado 40 minutos, muitas vezes não é confortável. Primeiro e quando a pessoa dói. Fala rápido, fica numa posição 1 hora, você acha que essa posição aqui é a mais confortável pra você. É, você acha. Quando passou... Meu irmão, depois de 20 minutos, entendeu? Já não é mais você fala, caraca, qual era? E eu achei a vida inteira que fosse, né? Qual foi o mito que você falou que levantou que dos 21 dias? É, dos 21 dias. Porque uma coisa que... Okay. Tem muita gente na internet que fala isso, né? 21 dias pra você mudar um hábito, ou 30 dias pra você mudar um hábito. Na verdade, isso, 21 dias,
foi uma coisa que um doutor chamado Maxwell Maltz, ele descobriu isso de um outro médico no início do século passado, quando esse outro médico trabalhava com pessoas que tinham tido membros amputados. Certo. Que elas levavam 21 dias para se acostumar com a falta do membro. Mas as pesquisas mais modernas, a pesquisa mais moderna sobre hábito é do European Journal of Psychology, é o Jornal Europeu de Psicologia, que diz o seguinte: hábitos levam entre 18 e 254 dias para se formar, dependendo da pessoa e do hábito. Na média são 66. Então não tem muito essa história de 21 dias. Depende muito do hábito, da intensidade que você está praticando. É, 21 dias a gente está falando de café sem açúcar. É, o importante de você lembrar é que assim, o teu cérebro, para ele se acostumar com um hábito, ele não liga para intensidade. Veja bem, para virar hábito, ele não... Claro, para você emagrecer, você vai ter que ter intensidade. Você vai ter que fazer mais exercício ou não. Sim. Mas para o exercício virar hábito, você tem que repetir todo dia, durante uma sequência de dias X. Só que eu não gosto de falar sobre isso, por quê? Porque para mim, quando você está querendo instituir na sua vida uma mudança de hábito, você está querendo fazer isso para sua vida. Verdade. Você não está querendo fazer isso para 30 dias. Para mudar. Então não fica preocupado. Vai repetindo aquele troço durante tempo suficiente, até que o seu cérebro interprete isso como uma rotina rotineira, e ele vai transformar aquilo em automático na sua vida. E aí vai virar um hábito. Para passar, né, para ir muito além de um objetivo, né, ser meta de vida. Exatamente. Ele fala sobre isso. Qual que é a diferença entre meta e processo? A meta, ela tem um ponto final. Então, se assim, você quer... A meta... Acabou. Só você... não sei se você seguir a linha da Dilma lá, né? Quando a gente atingiu uma meta, a gente sem gera... Sem meta, a gente dobra a meta. Dobra a meta, né? Tem isso. Então, né? Porque, por exemplo, se você... Ah, eu quero ler. Mas você quer ler para ser um leitor ou você quer ler para ler um livro? Porque se você quer ler para ser um livro, eu te falo, pega o número de páginas do livro, divide pelo número de dias que você quer ler, lê lá aquela quantidade de páginas, você vai ler um livro. Exatamente. Agora, se você quer ser para ler o leitor, cara, não interessa. Vai lendo uma página todo dia. Eventualmente você vai começar a identificar na sua vida sinais de que aquilo ali está virando um hábito. E um dos principais sinais de que alguma coisa está virando um hábito é quando você começa a dissociar aquilo do seu estado emocional. Por exemplo, a gente mora aqui em Bom Jardim. Bom Jardim está um frio desgraçado. Eu faço exercício já como um hábito. Eu ando de moto. Quando eu acordei terça-feira, estava 7 graus. Eu sabia que eu ia ter que vir para o jiu-jitsu de manhã, de moto. Normalmente, se isso não fosse um hábito pra mim, eu acho que eu não viria. Não, você estaria no frio da porque caceta. Eu falo, cara, que frio da que porra, não vou nem a pau. Mas você... Eu já nem paro pra pensar nisso mais. Eu já vou pegando o kimono, já vou fazendo o negócio, pego a faixa, boto na mochila, sei lá. Quando eu vejo, já tô na moto e venho embora. Então, como o hábito é uma automatização de um processo, ele não só sai do seu córtex pré-frontal, que é a sua área racional, mas ele também desassocia da amígdala, que é a sua área emocional. Então, você não tem mais muita influência emocional naquela atividade. Você começa a não ligar mais. Por isso que muita gente fala, pô, mas tá ficando monótono. Porque não tem mais influência das outras áreas do seu cérebro. É só uma atividade que você já faz. Igual escovar o dente. É você, você deixa escovar o dente porque você tá triste? Só se você estiver muito triste. Né? Você tem que estar assim, cara, eu tô na merda porque eu não vou nem escovar o dente. Mas normalmente você não deixa de escovar o dente. É verdade. Você já faz independente do seu estado emocional. É isso. Você está falando de frio e de livro, né? Qual o nome do livro para a pessoa fazer filho nesse frio? Kama Sutra. Brincadeira. Fazer filho no frio? A espera de um milagre. Irmão, tá difícil. Tá vendo, João? É ponto de vista, não é? Vamos aproveitar para chamar um break. Tá. Essa bora. Precisa. Antes de chamar o break, né? Bora. Agradecer o pessoal das emissoras que estão aí nos acompanhando, é né? A TV Eduque, a TV Regional, a TV do Povo também lá em Nova Friburgo, isso né? Aí. E os nossos telespectadores do YouTube, porque batemos mais um pico de audiência opa! Hoje. Opa! Né? Que beleza. Vou ter que tocar a vinheta da audiência, né? Opa! Oh! 977 pessoas no nosso opa! Pico de audiência. Que beleza, hein? Concorrência, desculpa, né, Lorena? Desculpa! Agora, o que a gente passa distribuindo o link aqui também é uma beleza, né? Não, poxa, gente, pelo amor de Deus, vamos trazer o João aqui uma vez por mês. É, rapaz, ó, fantástico mesmo. Demais. Top, vamos chamar o break? Vamos, então chama o break, fica à vontade. Nós vamos fazer um pequeno intervalo e já já estaremos de volta com o João Antunes. Tchau.
TV do povo! Na TV do povo, aí, gente! Review Podcast nas principais plataformas: Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, TikTok e Deezer. Review.bj tem um oferecimento. Imóveis Bom Jardim. Você quer comprar, vender ou alugar um imóvel? Então você está no lugar certo. Acesse o site imóveisbomjardim.com.br ou 2566-2620. Cia Farma. Quer comprar seus medicamentos com o melhor preço da região? WhatsApp 998-66-2254. Serraria Figueira. Você está pensando em construir ou reformar? Venha para o lugar certo. Telefone 2566-3613. União Central Teresópolis. Entregando em todo o Brasil. Acesse o site uniãocentral.com.br. Texcel e Findcel. Venda de smartphones, acessórios e manutenção de confiança. 988-39-6765. Madeireira Tardem, em Bom Jardim, 2566-2856, ou em Cordeiro, 2551-5148. Padaria Nona Carmela, qualidade de vida para sua família. Telefone 2566-2705. Kyoto Sushi Bar, o melhor da culinária japonesa. Delivery 992582977. Cari Canecas Interior, seu presente que te faz presente. WhatsApp 999-523959. Review Podcast conta com a transmissão em Cantagalo e região, TV Regional, sua TV local. Em Nova Friburgo, TV do Povo, Canal 3. Em Macuco e região, TV Eduque Play, 24 horas no ar.
Muito estamos bem. de volta. Tá todo mundo querendo chegar de volta aqui, né, gente? Papo bom, né? Rende bem, né? Isso aí, estamos aqui com o João Antunes, o leitor que literalmente espreme o livro. Isso. E pra você tomar o suco ali prontinho, meu irmão, tá? Eita. Assim que tá lá no Instagram dele. Isso aí. É exatamente isso. O Instagram dele é trailer de livros. Pra quem não assistiu, o link vai ficar salvo aí no YouTube pra você clicar e assistir tudo. E enquanto isso, você fica aí, pode mandar suas perguntas, pode interagir com a gente. Ele tá super aberto aqui e falou que qualquer pergunta ele responde. Então, vocês qualquer caprichem. Qualquer pergunta, pode mandar à vontade. Legal também, é assim, eu acho que um livro que eu conseguiria ler hoje é o das Mulheres de Sucesso de Friburgo. É sensacional. Porque são 40 histórias, né? Se eu não me engano. São 4 páginas de cada uma, né? São 40 histórias de 40 mulheres de sucesso de Nova Friburgo. Olha que interessante. E cada uma com a sua história. Foram coautoras, né? Eu acho que para eu começar, assim, né? Porque eu acho assim, se eu pegar um livro, ele vai ser muito longo para ele. Ele não te obriga a seguir página por página. Você acho vai que se eu ler um capítulo por vez, eu consigo me acostumar. Aproveitar que tem um aqui, né? Que a gente vai fazer o sorteio ainda dele, né? E tem um sorteio super especial que a gente vai lançar pra vocês. Inclusive, eu vou fazer sem combinar isso aqui agora, hein? João Antunes, olha que moral, hein? Nós temos pra sortear, pra quem nos acompanha, uma diária com um acompanhante no Resort Fazenda lá, Gamela. É com o Resort Gamela. Convidado participa Resort do sorteio. Participa. Eita, Gamela. E aí, a gente vai criar a arte hoje e vamos colocar esta semana. A gente tá abrindo isso aqui hoje pra galera, ó. E a gente vai fazer um sorteio pra semana aí do Dia dos Pais, que falta pouco tempo, junto com o livro das mulheres de sucesso. Pra aí vocês um casal vai poder passar um dia, né, um day ler um livro. Lá no Hotel Fazenda Gamela, em Cantagalo, que é sensacional. Sensacional. O Emerson foi lá, sabia? Nós fomos lá, né? Foi lá, o Emerson foi. Vocês dois foram juntos? Fomos com a família. Esposas. E legal Lohane que furou, lá... Né? A Lohane furou. Não, eu tô naquela história de onde ganho pão não se come carne. Mas aí, lá tem uma tirolesa, a maior tirolesa do Brasil. É a maior certificada, são 1.600 metros e você ainda pode desfrutar da sensação de sair de verdade dentro de um avião. Uma pena que na hora que a gente foi, que lá se solta dentro de um avião desses de carga, eles, né? Eles arremataram o avião Hércules. Isso. Sério? Você se solta dentro de um Hércules, então você se solta da tirolesa, né? O Emerson passou mal justamente na chegada lá, ele não se sentiu muito bem. Ele falou: Emerson, melhor você não ir, você não tá legal, não vai. Eu até queria ir, mas a moça falou que não. Não vai não, que você vai passar. Eu acho que ele ficou olhando a sensação, João, vou te falar e você vai poder imaginar a cena. A esposa do Emerson, foi. Né, estatura alta, mas pequena e tal. Passou pela tirolesa, a tirolesa, ó. Aí veio o Bruno. Você sabe aquele som assim? Liso. Eu falei assim, cara. Eu falei assim, caraca, agora sou eu, né? Aí eu perguntei a mulher assim, isso tem leite? E a Renata desceu lento, né? Foi um negócio assim. Claro. O vento, né, batia na Renata e ela não conseguia pegar impulso, né? A gravidade bateu legal, né? Levou 5 minutos pra liberar a tirolesa novamente, né? A tirolesa, rapaz, tá demorando, né? Se aconteceu alguma coisa, né? Aí eu parti na tirolesa, meu amigo, peguei o impulso, eu fui lá na entrada, da cabine do piloto ali assim, né? Peguei o impulso e eu falei, fui. Vai cair. Rapaz! Se arrependeu. Foi aquele barulho mais pesado, né? Pegou aquela velocidade. Pensa num míssil desse. Com 1 minuto, o cara lá de baixo, ó, tá liberado a tirolesa, pode mandar o próximo. Eu fiz assim, ó, voltei, mas não vou nada, exatamente. Moço. É ruim. Bruno, mas, foi gente, numa velocidade, cara. Uma velocidade que só Jesus. Mas, é impressionante. Mas gente, é uma tirolesa certificada por toda a segurança que tem, né? Então é um passeio legal pra você fazer com a família com toda. Com a família. Aguenta o Bruno e aguenta quem você quiser. Lá tem uma... E é segurança de verdade. Como é que é o nome da... Tem lhama, lhama, lhama? Tem lhama. Lhama, lhama cuspideira. Cuspiu no Emerson. Lá. Tanta gente pra ela cuspir. O problema é que não foi uma experiência muito boa. Não, não foi na tirolesa, tomou uma cusparada na cara. Não, aqui, a tirolesa aguenta até 4 Brunos direto. Direto, né? tranquilinho, entendeu? Muito legal, foi cagaço mesmo. Mas a lhama foi um perigo, a lhama não foi com sua cara. Inclusive, na exposição de Cordeiro, a gente viu nas redes sociais deles, vocês também podem entrar lá e ver, que eles vão ter lhama.
lá. Para as crianças verem, então, Emerson. Que perigo, Emerson. Não coisa, hein? Não, a gente conversando sobre o livro, chega na lhama. Na lhama, pois é. Vamos voltar para o assunto central. Aí o pessoal vai passar um dia lá, um day use, né? Um casal, não é isso? Isso aí, um day use para uma pessoa e um acompanhante, né? Que delícia. E que coisa você boa. Vai também ganhar o livro. E agora inaugurou o parque aquático lá agora, tá? É, tem muita. É uma programação muito bacana. E quem ganhar esse day use vai ter direito a fazer isso. Tudo que tem lá dentro. Não vai dar tempo de ler o livro no dia. Ganha o livro, lê depois. E vocês vão lembrar do João Antunes, porque foi no dia do programa dele que a gente abriu aí o sorteio. João, se pulasse da tirolesa também, não ia fazer muito barulho, não. Eu sou levinho. Agora, João, voltando a falar dos livros, qual foi a leitura que você fez? Você falou pra gente que você gosta de ler livros de hábitos, né? Uhum. Qual foi o livro que você leu e que você colocou em prática e falou, caraca, não é legal, não vou levar isso pra vida? Cara, tem um livro chamado Ferramenta de Titãs, do Tim Ferriss, que é... Ele tem um podcast chamado Tim Ferriss Show, nos Estados Unidos, e ele entrevista pessoas, assim, diretores famosos, atores, chefes de cozinha, atletas, psicólogos, médicos, cientistas, gente que é top no campo de atuação deles. E ele pegou esse livro, e tem acho que 280 pessoas, cada capítulo é uma pessoa. E são 4 páginas por pessoa, tipo esse que você está falando. Legal. É um livro legal de você ler, que você não precisa ler na ordem. E cada uma dessas pessoas fala sobre os hábitos dela, de saúde, de alimentação, de espiritual, etc. E aí, quando eu estava nesses momentos mais difíceis da minha vida, eu não sabia em quem eu ia me espelhar. Eu não tenho um modelo de pessoa que eu quero virar na minha vida. Então, o que eu vou fazer? Eu li o livro e vi quais... Botei numa tabela de Excel e vi quais são os hábitos que todas aquelas pessoas faziam ou que eram mais frequentes entre aquelas pessoas de sucesso. E banho gelado estava entre elas. Estava meditação, leitura, exercício... Meditação, leitura, exercício, alimentação e banho gelado. Eita! Caramba! E meditação, leitura e exercício, todos eles faziam. Era incrível, assim. Todas as pessoas que ele entrevistou no podcast, que eram pessoas de sucesso, meditação, leitura e exercício. E banho gelado era muito, assim, gratidão também, praticar gratidão. Cara, mas banho gelado não é pra mim, cara. Banho gelado não é pra mim, cara. Ainda mais que eu já morava aqui. Alguém tinha esse hábito, lia muito bem, e o outro percebeu e falou, vou tomar banho gelado igual ele pra ver se despega. Não é possível. Não, não. Cara, é um negócio... Se bem que banho gelado acorda também. Não, mas tem muito benefício fisiológico e de saúde, cara. Puta, e sem falar psicológico. Porque eu fiz durante alguns meses, fiz 4 meses. Até o inverno começar aqui em Bom Jardim. Aí depois que começou, não teve condição. Cara, tem uma lembrança de infância que minha avó morava em uma serra, né? Lá não tinha luz elétrica. Nossa. Toda vez que a gente passava férias na casa da avó, era maravilhoso, né? O lugar era maravilhoso. Mas não tinha chuveiro elétrico. Cara, você sabe que eu acho que o meu trauma vem da mesma coisa. Porque quando a gente mudou pro sítio aqui em Bom Jardim, quando eu era pequeno, também não tinha luz elétrica. E era fogão a lenha para esquentar. Então, antes de ir pro colégio, que era em Friburgo, não tinha como esquentar o fogão. Senão alguém tinha que acordar 3 horas da manhã. Exatamente. Então, eu tinha que tomar banho gelado, ou eu ia se tomar banho. Cara, então assim, banho gelado não é a minha praia. Essa foi a única coisa que eu acho que eu li nos livros que eu não consegui adaptar na minha vida e manter até hoje. E no inverno de Bom Jardim, se você entrar no banho gelado hoje, você sai um cubo de gelo. Consegue sair, né? Não, cara? Tem como, cara. É muito frio, cara. Mas tem gente que faz até imersão em banheira de gelo, né? Eu já vi, tem caríssimos. Os jogadores de futebol mesmo tem esse. Então, pra recuperação de inflamação no corpo, é muito bom. Você faz exercício físico, você entra em banheira gelada, é muito bom pra diminuir a inflamação. Eu sigo no Instagram a Carol Peixinho, que ela é a atual esposa do Thiaguinho. E ela medita e toma banho gelado, e isso tem 1.001 benefícios para ela. Não, tem para muita gente. Se você conseguir fazer, com certeza você vai colher benefícios disso. Mas, de novo, para mim, assim, eu prefiro meditar, fazer meu exercício, comer bem, etc. Mas banho gelado eu não consigo. É o que você falou do espinafre, né? Exatamente. Espinafre, né? É ruim agora para ser bom depois, né? Depois, exatamente. Eu te perguntei isso por quê? Porque a gente tem a sensação de que quando você fala dos livros e faz ali aquele trailer dos livros que você lê, a gente sente as suas sensações em relação àquele livro. Uhum. E isso demonstra que, caramba, se na hora que eu quero ler um livro, eu vou lá no seu Instagram e vejo do que você fala, eu não vou sentir as mesmas sensações que você. Com certeza. Entende? Não. E o bacana é isso. É porque eu não entro ali e vejo o que tem no início, no meio e no fim do livro. Não é isso que eu vejo. Eu vejo a sua visão em relação àquele livro, que não significa que eu vou ter a mesma. Não, com certeza não. E digo mais, assim, quando eu já reli alguns livros, por exemplo, o Hábitos Atômicos, que é um livro que eu realmente adoro, aquele livro. Eu já li esse livro 4 vezes.
Três vezes. E o poder do hábito também já li três vezes. Inclusive, porque uma das coisas que eu faço no Instagram é, agora eu e o Duda, a gente está fazendo mini curso dos livros. Que a ideia é a gente fazer 5 aulas de 15 minutos, que as pessoas possam, no ônibus, na hora do almoço, etc., e ao longo de segunda, terça, quarta, quinta e sexta, ou seja, 5 aulas, uma para cada dia da semana, você possa matar aquele livro. Uhum. Então, eu tive que reler esses livros para poder fazer os mini cursos de uma maneira bem, assim, bem positiva, para as pessoas realmente tirarem alguma coisa para elas aplicarem. E cada vez que eu leio um livro, eu, a mesma pessoa, cada vez que eu leio um livro, eu tiro alguma coisa diferente, ou para mim é uma reação diferente. Então, com certeza, quando você lê um livro, por mais que eu fale para você como que foi para mim a experiência, para você ela vai ser uma experiência completamente diferente. Você não acha que como. Uma leitura ela é relacionada ao seu estado de espírito naquele momento? Não, eu tenho certeza que é. Porque o seu estado tem uma coisa no teu cérebro que chama sistema reticular. Em inglês eu sei que é SAR a sigla. Sistema, não sei o que lá, reticular. E ativador reticular. Sabe aquele negócio que quando você fala assim, cara, o Emerson comprou um Gol vermelho. Aí você nunca tinha visto um Gol vermelho. Aí você começa a ver Gol vermelho. Você começa a ver um monte. É. Ah, minha esposa ficou grávida. Você nunca tinha visto uma mulher grávida. Aí você começa aí a ver mulher grávida. Aí aparece criança tutelada. Pô, exatamente. É, isso é uma... Isso não é blá, blá, blá. Isso é uma coisa fisiológica do teu cérebro. O seu cérebro tem esse sistema, não sei o que lá, articular, que agora me fugiu a sigla, como é que ela é toda em inglês, que ele presta atenção. Você tem muitas informações acontecendo na sua frente. O seu cérebro não processa todas. Você processa, acho que, sei lá, 118 bits de mas informação. Mas ele passa a perceber esses detalhes, né, baseado que você tá... no seu histórico e no que você quer para a sua vida. Então, quando você tem um novo objetivo, o teu cérebro pega esse novo objetivo, pega as suas, né, experiências, as suas experiências passadas e direciona a sua atenção para isso. Quando você está no estado emocional X, você está deprimido, por exemplo, como eu estava, você percebe outras coisas do que quando você está super feliz, alegre e contente. Então, quando você está lendo um livro, as palavras que vão ficar ressaltadas para você, as mensagens que você vai prestar mais atenção, vão ser totalmente diferentes do que se você estiver feliz ou se você estiver triste. Uhum. Então, o seu estado emocional influencia 100% na leitura e na qualidade do que você vai perceber daquilo. Isso, eu estava conversando até ontem... Sistema ativador reticular. Sistema ativador reticular, eu acho. Eu estava conversando isso, sobre isso ontem, que quando você manda uma mensagem no WhatsApp, por exemplo, se você quer que, de fato, a pessoa entenda o que você está falando, manda áudio. Ah, certeza. Certeza. Porque você é responsável pelo que você escreve, mas não é responsável pelo que o cara entende. Com se ele não estiver bem, ele vai ler aquilo mal e não vai dar certo. O Emerson tem ainda esse poder. Ainda bem se você colocar... não botar a vírgula, né? O Emerson tem esse poder, né? E quando o cara fala ele te responde sim, mas faz uma pergunta sem a coisa e na resposta... Acabou de me chamar de analfabeto. Aí eu fico assim, meu Deus, o que ele está falando aqui? Aí eu começo a tentar interpretar o texto, né? Mas é verdade. E a gente cada vez cai mais nessa situação, né? O WhatsApp, ele te facilita em tudo e te prejudica muito. Cara, as pessoas estão escrevendo todos TDS. Você só vê... Cada vez a gente está abreviando mais as coisas. Entendeu? Né? E abreviando mais em leitura. Aí, automaticamente, a sua rotina... Você está correndo, fazendo o tempo acelerar. É o que a gente estava falando antes. É o que a gente estava falando. Eu até estava vendo hoje naquele Threads novo agora que lançou no Instagram. Teve um cara que escreveu isso. Eu queria saber se as pessoas que escrevem TDS, VC, TBM, se elas estão aproveitando o resto da vida tão bem, porque elas estão economizando tempo em coisas. VC, que você fica, escreve você, escreve também, escreve todos, porque você está economizando tempo para fazer o quê? O quê? O que você está indo correr que você tem que economizar nas palavras? Eu entendo, eu estou sendo caricato. É óbvio que fica mais fácil de você digitar. Mas se você levar isso para a vida, cara, a gente está acelerando em tudo, cada vez mais rápido. Mas, cara, esse mundo corrido aí, essa geração que está chegando aí, vai chegar uma geração... muito deficiente. Eu acho. Porque tudo muito rápido, tudo muito fácil, tudo muito prático. Poxa, na minha infância, quando o Emerson falou da questão do... Como é que é o nome do livro? Da Barça. Sim, mas a enciclopédia, né? Enciclopédia. Isso. A gente tinha que pesquisar na enciclopédia, né? Fazer a pesquisa para poder fazer uma matéria, fazer um trabalho escolar. Hoje não. Hoje ela tá dando um Google. Hoje a inteligência artificial já faz o trabalho por você, já te faz a capa do trabalho, já faz tudo, você não faz mais nada, só digita. Exatamente. É terrível, é bom de... Né? Mas ao mesmo tempo. Pode ser bom se você souber usar e for pro bem, né? Igual o superpoder de um super-herói. Verdade. Pode ser bom se ele quiser usar pro bem, mas pode ser ruim pode e vira ser vilão. Ruim, Então acho que a tecnologia tem que tomar cuidado. Até brinquei sobre isso hoje. Falei, cara, os livros vão acabar? Será que as pessoas vão continuar lendo? Porque cada vez mais as pessoas, por exemplo, elas consomem o conteúdo 3 de livros porque elas não precisam ler.
Então eu, na verdade, estou jogando contra o patrimônio quase. Sim. Eu estou fazendo uma coisa que... Cara, você não quer ler, então... E a Charles ganhando o mundo, né? E Charles ganhando o mundo, meme ganhando o mundo. Mas eu acho que não, porque quando você desperta um leitor... Ele vai, se ele criar aquele hábito, ele vai se tornar, né? É, eu espero. Então... O objetivo do trailer, o fundamento do trailer era esse: é fazer um trailer que chamasse a pessoa para ler. Você até chegou aqui hoje, estava comentando, você falou até de um determinado livro de uma pessoa que tinha morrido, né? Ou psicografou. Ah, é. A Natureza da Personalidade Humana. Né? Você vê que são, né? Nós temos N gêneros, né? Que, aliás, esse tem. Dois livros que eu li que são nesse gênero, que é Não Temas o Mal, que é da Eva Pierrascos, que ela também psicografa um livro através de um espírito. E esse, A Natureza da Realidade, a Natureza, The Nature of Personal Reality. A Natureza da Personalidade... The Nature of Personal Reality. Traduzam aí depois, é esse livro. Meu irmão, The Nature of Personal Reality. A Natureza... Da realidade pessoal. Não, no nosso QI a gente só entendeu Natural. Eu assisto tantas coisas em inglês e em português que na hora de falar português eu não consigo. Não, porque eu fico pensando em inglês, né? Eu fico pensando em português. É um problema. Agora você entende por quê, João Antônio? Você era importante pro nosso podcast? Isso, cara. Eu gosto, é uma coisa que eu... Você já leu a Bíblia? Cara, eu vou te falar, é uma coisa que os meus... A pessoa me cobra, o pessoal da... Não, não é só uma questão religiosa, é uma questão de história. De história, né? história. Só que são 3.900, 3.600 páginas. Sim. E quando eu comprei, eu tenho ela no meu Kindle, só que quando eu comprei, eu falei assim, cara, eu tava naquela correria de ler um livro a cada 3 dias. Eu falei, cara, eu vou levar, mesmo que eu já consegui ler o Velho Testamento todo. Tô começando que... Você já tá na minha frente. Entendeu? Você já tá na minha frente. Então eu achei que eu ia perder tempo, entre aspas. Eu falei, cara, eu vou levar muito tempo e eu tinha que produzir um trailer a cada 3 dias. Sim. Agora eu já tô pensando em ler e fazer vários trailers sobre... Quebrar ela em blocos. Sim, e ler. Porque, por exemplo, é um livro muito conhecido, chamou Capital, do Marx, que é um livro histórico do socialismo, embora ele fale muito sobre capitalismo. E eles são, acho que, 1.400 páginas, eu lia. Cara, mas eu levei 4 meses para ler, e eu fui lendo em paralelo a outro livro. Então eu lia ele um pouquinho todo dia e fazia 3. A Bíblia eu tô pensando em fazer a mesma coisa. E é um livro que traz, assim, tantas histórias, né? Eu, às vezes, sigo muito aquele canal do Rodrigo Silva, né? E ele é um cara, assim, muito estudioso nessa questão... De história, né? Da questão geográfica, da onde que, né? A Bíblia foi criada. E a gente vê tantas histórias que, às vezes um pequeno trecho já sai uma história, né? E você viaja, a verdade é essa. São... Não, coisas e que... é uma viagem de autoconhecimento também. Tem muita mensagem positiva. Sim, eu acho que uma vez eu vi o Thiago Nigro, que é um influenciador digital que fala sobre finanças. Eu vi ele falar, eu não sei isso de verdade, que a palavra mais citada na Bíblia é dinheiro. Dinheiro. Que são muitas lições, por exemplo, sobre como ganhar dinheiro. Quase 70 citações, parece. Eu não sei quantas são, mas eu vi ele falando isso. Eu acredito que seja verdade, porque eu não ia falar um negócio desse assim... É verdade. Ele é uma figura pública, né? Eu também acho. Não, sim. Mas eu acredito. Então, assim, é uma coisa que eu tenho vontade de fazer, cara. Porque a base do ser humano é você ter condições de ter, gerir suas finanças, né? Então, a Bíblia é muito categórica nesse sentido, né? Isso é uma parte importante, um pilar importante. De ensinar, né? Da pessoa saber... Né? Nesse livro, a mulher é de sucesso... Administrar sua vida. Tem ali 4 páginas de uma pessoa falando de educação financeira. É um livro bem completo. Não, eu tô com muita vontade de ler. Eu acho que eu tô terminando... Eu comecei a ler o livro do copywriter. Mas eu vou terminar, eu vou comprar esse livro para ler. Ainda mais porque aqui da região, eu não conhecia nenhuma pessoa que tinha escrito um livro aqui na região. São 40 mulheres empreendedoras da região... E que cada um conta ali a forma que vive, dando uma dica para quem lê. Nossa, muito interessante. Muito interessante. E ali tem mãe de autistas, tem empresárias de vários ramos, tem a Priscila, que tem a Agatur, e o Kaiowá, que é uma conexão direta ali com a natureza. Muito bacana. É um livro sensacional. Nossa, vou ler com certeza. É, cara. Muito bacana. Vou ler com certeza. Agora, a gente falando assim em livro, você falou que tem o Kindle, claro, né? Mas o que você prefere? O livro físico? Físico. Infelizmente, eu leio o Kindle hoje em dia, porque me facilita a vida.
Mas, cara, para mim nada substitui o livro. Cara. É muito gostoso você ler um livro. O cheiro do livro novo quando chega. Ir numa biblioteca escolher livro. Cara, eu acho muito bacana. Eu prefiro muito mais o livro físico. E o bacana, né? Oh, vamos mostrar aí. Ó. Esse é o livro das meninas. O livro leu, não leu, leu não sei o que lá, o esse palco meu. Esse é o que meu. A gente vai sortear. Leu, não leu o palco meu. É isso aí. Poxa, eu tava ganhando. Poxa, esse é o que a gente vai sortear pras meninas, mas a gente já pode deixar aqui um pedido pra elas, especial aí pro João Antunes, já que você eu faço lá um trailer físico no canal, eu faço 40 trailers. Tá vendo? É legal, Beto. Não, vou ler com certeza, vou comprar. E se tiver, eu não sei se já tem no Kindle, mas, se tiver, mas mesmo que não tenha, eu tenho alguns livros ainda que eu mantenho físico e eu gosto muito, eu prefiro alô, muito meninas, mais. É a hora de fazer um caminho aí, ó. E ó, eu vou falar mais, o livro, ele tem uma vantagem em cima do Kindle, porque por mais que o Kindle, cara, tem um livro muito bom, eu sou chato, porque eu falo muito de livro, né? Mas tem um livro muito bom. A gente te convidou pra isso. Nós conhecemos você aqui, por isso, tem um livro muito bom de um cara chamado Matt Walker, que ele chama Por Que Nós Dormimos. E esse livro mudou completamente a minha visão sobre sono, assim. Pra vocês terem ideia. Você vai dar mais valor ao sono hoje? Você não tem ideia. Quando o horário de verão entra, que a gente perde uma hora de sono, tem alguns países do mundo que fizeram pesquisa, aumenta o ataque cardíaco em 14% no dia seguinte. Porque as pessoas dormem uma hora menos. E quando volta o horário de verão, que você ganha uma hora, a mesma proporção percentual diminui. Sempre falei isso. Será rapaz, que por isso que o governo passado tirou o horário de verão? Não, acho que não. Acho que o governo não tinha essa clara evidência. Mas o ponto é. Que eu ia fazer, a conexão que eu fiz... Eles tiraram por causa da economia, que realmente não fazia mais sentido porque... Mas o sono, ele é muito importante para a nossa vida. Se você dorme pouco, você vive menos. Isso é uma conclusão desse cara. Inclusive, sim, quem não gosta de ler e não vai ler o livro, tem uma palestra dele naquele TED Talks, que é uma coisa que eu gosto muito. Inclusive, tem com legenda. E ele fala sobre sono. É incrível. Vai mudar totalmente a sua visão sobre sono. Uhum. E uma das coisas que você deve fazer é diminuir as luzes, o seu contato com luz artificial antes, sim, de dormir. E embora o Kindle tenha um módulo noturno, ele ainda tem luz. Então, se você puder botar uma luzinha que seja bem baixa, quente, né? Bem baixa, e ler o livro físico, é muito melhor para você dormir do que você dormir com o Kindle aqui na porque tua cara. Porque ele vai desacelerando a sua mente, com né? Com certeza. Porque ele vai de acordo com o que você tá lendo. Se você ler... Ah, mas eu acho que o futuro é isso aí. Você vai nós tínhamos DVD, VHS, hoje não temos mais. Hoje é tudo Deezer, Spotify, né? Netflix. Então acho que o caminho da modernidade, né, vai caminhando. Lógico, é o jornal. Lógico que as pessoas que gostam de ouvir música, às vezes tem um vinil que gosta, né, de ter aquele tal, vai em casa, coloca, ouve, diz que ali a qualidade é melhor, enfim. Ó, se manifestou uma pessoa aqui, graças a Deus, alguém concorda comigo gostando de livro físico. Mas eu acho que a maioria dos leitores, eu acho, é uma sensação que eu tenho, preferem o livro físico. É. Eu ainda não encontrei alguém que falasse pra mim assim, eu amo o Kindle. Gosta do Kindle pela facilidade, porque eu tava no Emerson. Hoje, por exemplo, eu fui ao médico. Cara, eu levo o Kindle. Ele é desse tamaninho. Puta, eu entro, consulta médica, eu abro ele rapidinho, começo ali, pum, fecho o Kindle. O livro você tem que ter um marcador, senão você perde a página, não sei o que lá. Você tem que... Puta, o livro... Olha o que o Kindle faz. Ainda mais eu que trabalho com isso. E ele te dá algum tipo de relatório também. Isso que eu ia falar, cara. Né? Tudo que eu fiz highlight no Kindle, depois eu peço pra ele me mandar, ele me manda na ordem dos highlights. Aí, por exemplo, eu quero pegar uma citação de um livro. Uhum. Eu entro ali, eu vejo as citações que eu fiz. Isso aqui é muito mais difícil pra você achar. Então a facilidade que o Kindle traz é muito grande pra quem trabalha com isso. A didática ele faz pra você, né? É, muito bom. Então agora, tem gente que... Eu tenho os Formagens, eu acho que é um casal no Instagram que fala muito sobre livros, e eles indicam um método de você fazer highlight com cores diferentes. Mas, cara, eu acho isso... Mano, se você vai demorar muito pra achar. O teu livro vai ficar todo marcado, cheio de... Gente, aquelas ele abinhas. É aquele aluno que o caderno é todo em preto e... O meu Kindle é todo em preto, porque ele é preto e branco. Você tem que colocar no seu canal, fazer um nicho aí pra pessoas que querem começar a ler um livro, entendeu? Né? Pra pessoas que querem se aventurar, de repente, em livros mais, assim, né? É, pra parte espiritual, outros que gostam da parte mais técnica, né? O que você falou da questão, né... De sabedoria, de meditação, né? Então acho que. Você tem razão, cara. Eu preciso nichar mais. Tem que nichar pra gente poder ainda buscar. De repente, né? O canal todo é bom, mas sempre tem algo que vai chamar a atenção, né? Com certeza. A pessoa vai, igual que no nosso podcast, né? Tem várias entrevistas lá no nosso feed, mas tem entrevistas que as pessoas querem conhecer, saberem mais, né? De fulano de tal. Opa, fulano deu entrevista, vou lá naquela, né? Escolher mais o perfil de cada, né? A vantagem é essa hoje, né? É, eu vou. Isso é uma coisa que eu tô pensando em como transformar o conteúdo mais didático ainda. Porque senão vocês têm razão. Se a pessoa chega lá e fala assim, tá bom, que livro que eu quero? Cara, vai ter que subir o feed 300 livros pra lá, esse aqui, aquele. Agora, se você for nos primeiros,
Por exemplo, outro dia, tem dois livros muito interessantes, que são... Um é do Napoleão Hill, que chama Mais Esperto que o Diabo. Uhum. E o outro é do Donald... Esqueci o sobrenome dele. Donald, que é Conversando com Deus. Um é uma conversa do autor com o diabo. E o outro é uma conversa do autor com Deus. E foi um dos que mais fez sucesso esse trailer, porque eu perguntei para as pessoas assim... Vou perguntar para vocês. Você acha que se você tivesse uma conversa com Deus e com o diabo sobre o que é a vida, você acha que eles falariam coisas muito diferentes? Acho que não. Eu acho que não. É uma pergunta para se pensar, hein? É. Tô pensando. Eu acho que não e eu vou te falar por quê. Porque na minha concepção, eles estão em um lugar que o diabo, talvez ele veja tudo que aconteceu na minha vida até agora. E Deus, de agora para frente. Mas eles estão na mesma posição ali, vendo a tua vida. Então pode ser que eles falem em relação à nossa vida da mesma forma, só que com um objetivo diferente. Nossa, se você olhar meu trailer, você vai ver que eu falei praticamente isso. É muito interessante a conversa. Sim. Porque quando eu comecei ali, eu falei assim, cara, isso aqui vai ser um livro totalmente diferente, né? Deus, sim, vai ser uma pegada mais, meu filho, não sei o quê. Porque e o Deus... diabo vai ser, não sei o que lá. Mas eles falam porque coisas desde a criação, parecidas. Todos os dois estavam lá. Eles falam coisas parecidas? Eles falam coisas muito Caraca, parecidas. Caraca, cara. Lorene também é cultura, João. Isso eu tô falando. Ah. Tá só que, o que eu achei mais legal, o que eu achei melhor de tudo que você falou foi o que você encerrou. Porque são coisas parecidas sob perspectivas diferentes. É. Sim. Então, por exemplo, Deus, o Donald fala, você não interfere na minha vida, Deus, você me abandonou. Ele fala, cara, eu falo com vocês direto, tô sempre falando com vocês que não escutam. Exatamente. Eu falo com vocês através das experiências, eu falo com vocês através dos sentimentos que vocês têm, vocês não me escutam. E o outro fala assim, diabo, você interfere na minha vida. Ele fala, não interfere na sua vida. Você que erra, você que faz isso. Abre pros maus hábitos, você isso. que não sei o que lá. Então assim, e tem outras coisas que eles falam, mas a mensagem principal é, cara, você precisa acreditar em você. Você precisa. Tudo que você precisa está dentro de você. Sim. Siga a sua intuição, siga seus sentimentos. Aí o diabo fala: não abre espaço para o medo, não abre espaço para a dúvida. Então eles falam basicamente a mesma coisa, só que com perspectivas diferentes. É. E são dois livros de um mesmo nicho, por exemplo. E fez muito sucesso. Calha em uma situação, o livre-arbítrio. Né? Então ambos, eles né? não citam essa palavra, mas ambos tocam nesse assunto. Nesse assunto. Você né? tem liberdade para você que toma a sua decisão. Né? O cavalo tá preso ali, ele só soltou o cavalo. O que você Exatamente. Faz com ele? Deus fala, você que não me escuta, e o diabo fala, você que me convida. Então, assim, na verdade, você tá fazendo as duas coisas. Você não escuta Deus e convida esse o diabo. Cara, é interessante que o cara marca até o nome dos autores, ele né? Ele lembra. Rapaz, ele vai falando, HD, né? Um HD biológico. É um HD né? bilíngue ainda. É, exatamente. Eu tô aqui só olhando. Eu praticamente não falei, né? Só tô absorvendo. Mas eu vou aprender a ler amanhã, Paulo. É bom ficar numa mesa. Às vezes fala assim, poxa, fulano, você quase não participou naquela mesa, mas não, é porque o bate-papo tá tão gostoso, né? Que a gente fica ali só absorvendo né, as informações. Não, hoje eu tô ali também. Como você que tá em casa aí, com certeza tá da mesma forma. Às vezes as pessoas não perguntam, não falam, estão quietinhos ali. Só eu falei assistindo. Pra vocês, eu tenho dificuldade de fazer eu parar de falar. Verdade. Mas olha, a conversa tá tão bacana que a gente tá aqui há quase 2 horas. Acabou. A gente tá aqui quase 2 horas. É. Já passaram aqui, nós estamos no 43, a gente tem que acabar às 10 horas, né? A gente tem presentes. Porque você não pode sair daqui com as mãos vazias. Nossa, você tem que sair daqui lembrando. Mas já mandaram, né, caneca? Antes de dar o presente, a gente no nosso programa aqui, ô João, a gente sempre faz uma pergunta assim, muito direta ao convidado, verdade. Né? E você precisa estar um pouco nervoso que a pergunta que vem aí é bomba. Você tá nervoso? Vai, mas olha só, que merda. Essa pergunta, João, você tem que fazer um milagre de responder ela em um minuto. Em um minuto? Rapaz. Em um minuto, cara. E sendo muito sincero, pode ir lá? Ih, ficou nervoso agora. Agora fiquei nervoso. Agora fiquei nervoso. Conta pra gente, João, qual foi a sua experiência aqui no Review Podcast? Foi sensacional, cara. Ainda mais que foi assim, de podcast, foi a primeira vez que eu vim ao vivo. Eu já tô acostumado a fazer live. Mas assim, eu tô super honrado, super feliz, tô super confortável. Foi incrível participar aqui. Eu agradeço demais a vocês, cara. Foi muito bacana, muito obrigado de verdade. E o que você achou do nosso espaço físico? Isso aqui eu já tinha falado pro nosso amigo ali, cara. Eu já fui em São Paulo, já fui no Rio, cara. E aqui é demais, nota 10 o espaço, assim. Já fui a um espaço em São Paulo que era muito bom não chegar aos pés desse aqui. Já fui ao Rio também, que não chegou aos pés desse aqui. Muito bom, equipamento de ponta. Tô super satisfeito. Parabéns mesmo. Muito bom.
Eita! Conseguiu um minuto? A gente não conseguiu! Meu a gente Deus. Fala pra você não ficar nervoso, mas é a gente que fica, cara. Nessa hora a gente pode levar uma lambada aqui. Então, tô aqui, mas foi uma merda, entendeu? Não, foi ótimo, tô super feliz, cara. Tô honradíssimo. Eu não entendi o que ele falou. Ô, João, e assim, né? Você é um cara que lê muito e a gente e pensa muito. E a gente mandou um pensamento para as meninas da Caricanecas. É mesmo? Cara, e não é. Se já tiver chegado uma caneca, pensamento. Não, cara, não, cara. Não, já chegou a sua caneca, velho. Olha só. Exatamente. Cara, olha que olha, cara, família. Chegou a sua caneca, meu amigo. Que aí, isso? Posso abrir? Não, mas é para o por favor. Poxa vida. É, rapaz. Aqui. Revê o podcast, meu parceiro. Não é possível. Eita, sabe o que é interessante? Ele chegou assim e falou assim: pô, cara, que caneca maneira. Né? Foi o primeiro elogio dele. É, né? O primeiro elogio. É. E ele nem sabia. Cadê? Cadê? Sensacional. Cadê? Como deixa é que eu posso? Eu não vi, não. Ali, ó. Ah, caraca, mostra, caraca, mostra, caraca, mostra, sensacional. Mostra pra lá, mostra pra lá, mostra pra lá. Aqui, mais pra cá. Aí, aí. Olha isso, eita, nós aí, coisa muito boa. Muito maneira, João. Parabéns muito aí, as meninas da Cara e Canecas. Pô, meninas da Cara e Canecas. Barba fechadinha, pô. Ficou muito maneiro, cara. Essa aqui vai comer. Pô, achei irado. Parece comigo mesmo. Muito maneiro. E eu falei pro Emerson que as Caras e Canecas é uma versão 2.0 da gente, né? Né? Não, eu ia pensar assim, eu queria sair com essa cara na rua. Não é? Essa cara. Minha pele tá uma beleza. Não, é uma versão 2.0. Você não tá andando assim num ponto zero, né? Você tá andando num Porsche Cayenne e é fosco. Isso aqui tava combinado, não é possível, cara. Não, não. Bom, todos os nossos convidados recebem esse carinho, sabe? Você não sabia. Não, eu não sabia, que eu cheguei já reclamando. Legal. Foi o convidado tinha que ter uma caneca, né? Se você também quer dar um presente especial, é aquele presente personalizado, pode? Que é literalmente a sua cara. É, segue lá eles no Instagram, é @caricanecasinterior. Não esquece esse finalzinho, porque Caricanecas tem no Brasil inteiro. E o nosso parceiro aqui é @caricanecasinterior. E você vai ter aí uma pessoa que você ama tão feliz quanto o nosso convidado. Nossa, muito feliz, cara. Só apontar o celular pro QR Code lá, que você cai direto aí, no Instagram. Tá na tela. É, no Instagram da Caricanecas. Um abraço aí pra Mônica e também para... Esqueceu. Meu Deus, a idade, a idade é um problema. A idade é um problema. Pra Jéssica. Pra Jéssica. Jéssica. Jéssica, Jéssica. Jéssica, muito obrigado, hein? Gostei demais. Eu não entendi, não. Ele tá esquecido. E temos mais presente, hein? Você falou que ele gosta muito de dormir, né? Eu adoro. Você gosta de dormir? Gosto. Então você vai dormir mais confortável ainda. Vamos valorizar com seu um sono. Presente da Montal Lingerie Noite. Opa! Eu ganhei uma lingerie. Não, você ganhou uma lingerie. Você ganhou um pijama. Ah, adorei também. Bem bacana. Porra, muito bom. E a Montal, eles têm uma linha. Pode abrir. É o segundo convidado que abre o presente. Pode até mostrar. Tá? Porque eles têm medo. Eles têm medo de mostrar. Não, porque eu fiquei com medo. Mas é lingerie, mas vamos ver. Não, não, não. Lingerie, não. Não. Nada de ler com cueca de elefante. Você foi a segunda pessoa, tá? Os 43 entrevistados, todos têm vergonha de abrir. Eu não tenho medo de achar uma cueca de elefante aí, não. Porque falou em lingerie. Não, o tecido é uma maravilha, hein, cara. Muito obrigado também, pessoal da Montal. De roupa íntima, o pessoal fica com vergonha, né? Fica assim, verdade. Meio coisa. Não, quando casa, ele falou roupa íntima, eu fiquei meio assim. É, né? Eles têm um e-commerce sensacional. Eles vestem a tua família toda, inclusive os seus pets. Tem roupas femininas, masculinas, roupa pra criança, para os seus pets. Tem mesmo? Falando sério, tem mesmo? É uma linha perfeita. Entra no e-commerce deles e dá uma conferida. Oxum. Eles têm linha também de pijamas homeware e outwear, para que você possa sair aí pela rua com um pijama brilhante. Ninguém nem vai saber que é um pijama, porque é super lindo, estiloso, elegante. Top demais. Renato. Muito bom. Tem cachorro lá, Renato? Tem o Edmundo. É o Edmundo? É o Edmundo. Vamos providenciar aí um style Edmundo, pro Edmundo. Edmundo, tá, Edmundo. O Edmundo fez uma operação esses dias lá. É mesmo? Coitado do Edmundo. Edmundo tava mais pra lá do que pra cá. Tadinho do Edmundo, gente. Não, mas tá se recuperando, né, Edmundo? É, né? O Edmundo já tá aí desde a época que ele me sentou na rádio, né? 40 anos já com de certeza, trabalho. Pra gente finalizar com chave de ouro antes do nosso Boa Noite, João. É, deixa uma mensagem para as pessoas que estão te ouvindo quanto à leitura, como que ajudou na sua vida, como transformou a sua vida, né? E como pode transformar também a vida das pessoas que estão te ouvindo. Cara, livros salvam vidas. Para mim é isso. Livros salvaram a minha vida. Eu mudei prática. Eu saí da depressão por causa dos livros. Eu consegui mudar os meus hábitos.
como eu disse, bons hábitos, você é seus hábitos, então se você tem maus hábitos, você vai ter uma vida menos saudável, no mínimo. E a maneira como os livros me ajudaram a mudar os hábitos foi o que me tirou da depressão, o que fez hoje eu ser uma pessoa mais feliz, mais calma. Então, cara, livro pra mim, salvam vidas, leiam. É isso, querido. Eita. Essa é a mensagem do João Antunes para todos vocês que vão acessar lá, o link vai ficar salvo no YouTube. Hoje nós tivemos mais um episódio sensacional. Bom demais. A gente ama quando os convidados vêm e elevam o nosso nível, porque nós, quanto podcasts, a gente tem essa liberdade de falar o que quiser, né? E de transferir para pessoas. Por enquanto. Por enquanto, né? Não, falar o que quiser e transmitir para as outras pessoas aquilo que a gente. A forma como a gente vê as coisas. E a gente traz os convidados aqui de forma a agregar na vida das pessoas que estão nos ouvindo alguma coisa. E quando isso acontece, é sensacional, porque é o nosso objetivo, é isso. Isso aí. Nossa, muito bom. Né? E bom isso mesmo. É genial. Você elevou com certeza o nosso nível. Que isso. E foi um prazer pra gente. As nossas portas estão abertas pra você. Só me convidar. Que seja a continuidade do seu lar. Só me convidar que eu apareço, gente. Muito obrigado a vocês todos. Bruno, Emerson, Lohane, muito obrigado. Cara, e assim, hoje acho que foi um dos episódios que eu fiquei mais quieto, né? Porque assim. Que você tava pensando como não, você vai fazer pra começar a ler amanhã. Não, eu tava aqui pensando e vendo o João falar, cara. Quanta história bacana, né? História de superação, história de aprendizado. Uhum. O quanto o livro pode fazer diferença na vida, né? Te salvou, cara. Com certeza, cara. Então, as pessoas que hoje não têm o hábito de ler como eu, né? Ele gosta. Não, cara. Eu sinceramente, repensei sobre isso e vou começar a ler. Me indica um bom livro, por favor. Cavaleiro Preso na Armadura. O Cavaleiro Preso na Armadura. É sobre... um cavaleiro que está preso na armadura. Muito bem. Ah, Muito bom. Em menos de um minuto. É a história de um cavaleiro que ele usa uma armadura uma vez, gosta de usar a armadura e começa a usar ela para todos os lugares, até que a armadura começa a atrapalhar ele. Então ele sai numa aventura para se livrar da armadura e ele passa por três castelos: o da coragem, do silêncio e do conhecimento. E aí ele vai perdendo a armadura ao longo do livro. Pô, cara. Contou o livro, já perdeu a vontade de ler? Não, fiz um pequeno trailer do livro pra você. Não, não. Isso é bom. Mas vale a pena, cara. Isso é bom para as pessoas sentirem o que você faz no seu Instagram. É isso aí. Quando você fala um pouquinho do livro, dá vontade de ler. Pois é, então. Isso é sensacional. Não, já com vontade, top. Sem brincadeira. E é um livro curto, é bom de ler, gostoso. Legal. João, boa noite. Cara, assim, muito legal ter você aqui. Desde da época a gente, né, teve o primeiro contato aqui, eu falei assim, cara, esse cara tem que vir no nosso podcast, porque vai agregar muito, e agregou muito mais do que a gente estava pensando, cara. Então, obrigado, foi um prazer enorme ter você aqui. Agradeço em nome de todos nós, agradeço a você que está em casa. Brunão, seu boa noite. Ah, o meu boa noite você já sabe, né? Dá licença. Ai, pai. Ai, meu Jesus do céu. Sacanagem. Brincadeira. Só lembrando antes do seu boa noite. Esse é meu padrão. Que terça-feira a gente vai ter um episódio especial. Ah, é verdade. O pessoal não tá acostumado só nas quintas, né? Isso. Excepcionalmente nesta terça-feira. Não se acostume, brincadeira. É. Mas vai ter nessa quinta-feira, né? Terça-feira. O prefeito e o vice de Cordeiro, né? Isso. Vamos falar sobre a exposição agropecuária, que vai ser top. Né? Terça-feira, 8 da noite. Você vai na exposição, João? Vou. Vai, ai, que beleza. Mais uma pessoa que vai estar lá. Eu não vou à noite porque eu estou repensando sobre o meu sono. uma coisa muito importante, João. Passa o endereço do seu canal, do trailer de livros pro pessoal, cara. @ trailer de livros. Top. Isso. Fácil de você achar. Quem tiver interesse também para mudar a vida e os novos hábitos, tem também o @ a jornada do hábito, que é meu e o do Danagli. A gente está falando um pouquinho sobre novos hábitos, mudanças de hábitos, também tem esse lá. Agora seu boa noite, Bruno. Olha, uma boa noite especial para você que está em casa. Obrigado aí, nossos amigos das TVs estão ligadinhos com a gente, TV Regional, Grande Duda. Obrigado aí, TV do Povo, Marquinhos. TV Eduque Helênio, vem novidades aí com a TV Eduque, hein, rapaz? Eduque Play tem muita coisa vai bacana. Ter aí uma nova. Esse não pode contar. Essa é um segredo aí. Você viu que eu cortei aqui rápido, cortei, gente. Vem novidades aí. Então vai ficar bom demais. Né? Obrigado pela sua audiência. Obrigado aqui ao nosso convidado, João. É uma honra estar ao lado aqui da Lohane. É uma honra estar aqui do lado do meu amigo Emerson. Ai, pai!
É sobre obrigado. Isso, João. Boa noite. Obrigada mesmo pela sua presença aqui com a gente. Aprendemos muito, aprendemos de montão. Espero que você tenha gostado dessa experiência. E uma boa noite para todos vocês que nos assistem. Até a próxima. Obrigado, pessoal. Adorei. Até terça, hein? 8 da noite. Valeu. Bora. Review Podcast nas principais plataformas: Instagram, Facebook, YouTube, Spotify, TikTok e Deezer. Review.bj tem um oferecimento. Imóveis Bom Jardim. Você quer comprar, vender ou alugar um imóvel? Então você está no lugar certo. Acesse o site imoveisbomjardim.com.br ou 2566-2620. Cia Farma. Quer comprar seus medicamentos com o melhor preço da região? WhatsApp 998-66-2254. Serraria Figueira. Você está pensando em construir ou reformar? Venha para o lugar certo. Telefone 2566-3613. União Central Teresópolis. Entregando em todo o Brasil. Acesse o site uniãocentral.com.br. Texcel e Findcel. Venda de smartphones, acessórios e manutenção de confiança. 988-39-6765. Madeireira Tardem, em Bom Jardim, 2566-2856. Ou em Cordeiro, 2551-5148. Padaria Nona Carmela, qualidade de vida para sua família. Telefone 2566-2705. Kyoto Sushi Bar, o melhor da culinária japonesa. Delivery 992582977. Cari Canecas Interior, seu presente que te faz presente. WhatsApp 999-523959. Review Podcast conta com a transmissão em Cantagalo e região, TV Regional, sua TV local. Em Nova Friburgo, TV do Povo, Canal 3. Em Macuco e região, TV Eduque Play, 24 horas no ar.
do povo, na TV do povo, aí, gente! Olha o Marquinhos Medeiros aí, gente! Beleza, beleza, beleza!